Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por tau sf 7 Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7, chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial, Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Taxi, reserva transporte para todo tipo de serviço. chame Taxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por Sf7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por porta SFC. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções: centro comercial, Compre e venda seus produtos na plataforma, com serviços de entrega em todo o território nacional, táxi, reserva transporte para todo tipo de serviço, chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7, imobiliária procura aqui com facilidade compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia, baixa por SFC. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por Tal Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por tal SF7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. Imobiliária. Procura aqui com facilidade. Compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa port... TAU-SF-7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7 Imobiliária. Procura aqui com facilidade compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? portal SR7 chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro Comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Taxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame táxi -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7 Imobiliária. Procura aqui com facilidade, compra, arrenda e divulga seus imóveis e diversas outras propriedades. SR7 oferece serviços seguro e com garantia. Baixa por Portal SR7. Você conhece qual é a maior plataforma digital de Angola? Portal SR7. Chegou e lhe trouxe inúmeras soluções. Centro comercial. Compre e venda seus produtos na plataforma com serviços de entrega em todo o território nacional. Táxi. Reserva transporte para todo tipo de serviço. Chame o -se na hora ou torne-te já gratuitamente um motorista SR7. E móvel... Um um, eu gosto de começar quando visualizo a minha imagem a partir do telefone que eu tenho aqui para controlar. É o nosso retorno. Uh, mas acho que eu estou no ar. Pronto, está aí. Agora sim, agora consigo ver e saber que estou no ar. Boa noite, família. Uh, agora é habitual começar um programa e dizer sempre: finalmente estou de volta. Yeah. Tudo isso porque a carga de trabalho tem sido intensa e está difícil. Darmos sequência àquilo que foi a ideia inicial de trazer pessoas para conversarmos aqui no programa que sei que tu tens como favorito, Fly Podcast. Então, seja bem-vindo a mais uma edição, este que é o episódio 77. 77, estamos no mês de dezembro, é o mês em que a gente completa um ano de Fly Podcast. Eu lembro-me que em 2020 eu estava com ideias de ter algo dessa natureza e queria intensificar aquilo que é a minha forma de se movimentar a partir das redes sociais, entretanto desenvolvi este programa se baseando naquilo que já existe no mundo inteiro. Como vocês podem observar que uh, o podcast é um conceito, é um formato que foi dominando as plataformas digitais. Começou como um formato de rádio, acho que a partir do Spotify ou a Apple TV, se não estou errado, depois emigrou também para o YouTube e muita gente começou a ter uh, ideias do género. Uh, hoje, podcast é uma marca a nível mundial. Temos vários. Em Angola, não sei se existe mais de cinco, mas sabemos todos nós que nós nos encontramos lá, nessa mesma lista, onde tem muitos também que fazem. Né? Uh, mandar um abraço ao meu na moto, que tem o artigo 40. Eu sei também que existe o Camunda News, que é mais pelo segmento político. e O artigo 40 tem a ver com, com hip hop, rap. Apenas rappers fazem parte do, do formato podcast. E nós aqui... Temos a ideia de diversificar. Chamamos toda a gente, não importa a área em que está inserida. Se tiver algo para nos dar, uma experiência para nos passar, histórias para contar, nós vamos trazê-lo aqui e irá sentar nesta cadeira que tem sido desejada por muita gente. Por acaso, vou recebendo vários telefonemas uh, de pessoas que têm como intenção transmitir a sua história. O podcast está a ser uh, visualizado como o lugar onde se pode falar de tudo e mais alguma coisa. Eu fico feliz por ser essa pessoa, né? Todo mundo sabe que comecei com o rompimento. Uh, hoje tenho aqui um convidado de honra. Uh, devo tratá-lo por sua excelência. Uh, não, não, é, dizer, é dizer isso porque, assim, uh, eu não sou jornalista. Quando miúdo, uh, falava muito. E a minha avó, que esteve aqui agora em casa há pouco, acabou de assistir, porque é fã do meu convidado. Dizia, hey, hoje não vou dormir. Então, uh, dizia sempre que você vai ser jornalista. E eu... Eu pensava que iria conseguir tirar o lugar de Ernesto Bartolomeu. <laughs> eu não sei porquê, mas tipo, Ernesto Bartolomeu é o um ícone. Então, uh, nós assistíamos todos o telejornal e era das figuras principais né, do, do, da, da, da TPA. Uh, depois, uh, eu comecei a fazer rap e a ideia de ser o sonho, nem o um, um sonho, o desejo e a vontade de algum dia. Cumpri com as palavras da minha avó e foi-se perdendo, foi-se perdendo, foi-se perdendo. Mas depois também surgiu o rompimento, que é a RRPL, e de forma natural, graças ao hip-hop, que é uma escola, ensinou-me a conseguir lidar com a câmera. Pelo menos isso. Né? Depois a questão da comunicação acho que é relativa ao subjetivo. Eu acho que hoje as redes sociais acabam por nos transmitir outras, outras visões sobre a formação porque a televisão tem sempre um segmento né? e vamos também ouvir e aprender um pouco com quem tem isso uh, na ponta da língua é essa experiência que a gente quer beber aqui então estamos no ar com o podcast então, já sabem, né? antes de eu começar e chamar o convidado eu tenho sempre aqui algumas coisas para dizer a vocês vocês acabaram por visualizar o spot o spot que passava no início do programa que é da SR7 lembrando que a SR7 é empresa e é, eu queria acrescentar porque teve aqui alguns momentos em que o Mocota Salou falou sobre a barba, né? Então, a SR7 é a empresa onde eu vou atrás para comprar os produtos que me ajudam a deixar a minha barba muito mais bonita, parada, da forma como eu gosto, não é? Porque é um gosto pessoal. Se tu tens, o, o, vai lá, se tu tens uma vaidade uh, nessa característica, então procura a SR7. Mas a SR7. Acabou por aumentar o seu leque de serviços e desenvolveu aquele que pode se chamar, pode -se chamar aliás, o aplicativo uh, mais dinâmico que a Angola tem nessa altura. Estamos a falar de um aplicativo que acaba por reunir várias coisas ao mesmo tempo. Você pode usá-lo. O aplicativo chama-se Portal SR7. Não importa o seu telefone, se for Samsung, ou seja, se for Android, se for iOS, que é Apple. Tu podes ir atrás uh, do aplicativo na tua loja de programas, baixar e cadastrar-se, como qualquer outro aplicativo, e vais ter uh, acesso a todo tipo de produtos. Se tu tiveres fome, usa a SR7. Eu lembro-me que no final de semana passado eu pedi comida chinesa aqui em casa, inclusive postei no meu Instagram, a partir do portal SR7, eu adoro comida chinesa assim como adoro comida japonesa, angolana e aqui na mesa temos comida angolana, então é a partir do portal SR7 que eu fui lá atrás desse produto, deste ah, daquilo que eu estava a desejar se tu queres um táxi, é o portal SR7, se estás a vender algum artigo se estás a vender algum terreno, uma residência tu podes entrar em contato com a equipa, tem lá uma parte onde você vai entrar em contato para colocar o teu produto, mas também se queres comprar, arrendar, alugar, fazer o que quiser tu podes ter ali no portal SR7, a forma de conseguir produtos dessa natureza e mais alguma coisa. É a maior loja virtual, é a praça dos angolanos. Aliás, nós vamos tornar o portal SR7 a praça dos angolanos. Você pode ir lá agora mesmo, confirmar as minhas palavras, tu sabes que eu não minto, sou um gajo verdadeiro, e vais ter acesso à maior plataforma a nível de comercialização de produtos, qualquer coisa, e aliás, tu podes uh, também ganhar dinheiro, é só clicar lá na aba certa, e vais ter o contacto com o pessoal uh, que faz a gestão do aplicativo. Então, deem uma olhada. Qualquer dúvida, qualquer dúvida a nível do contacto, podem ver no início do, do programa de hoje, onde temos um spot que é um pouco mais claro, está não é? A hum? Está a passar, não é? Olha, está aí, está aí na tela, está aí na tela. dá uma olhada. Olha aqui. O que é que ele diz aqui? Reservar transporte, chamar o táxi, tornar-se motorista. Olha lá. Também o mercado de trabalho, não é? A SRC também está a fornecer empregos. Está aí, tem som? Não, não, som. Ah, tiraste o som, não é? Pós, pós. Bora lá. Bora lá. Uh... Estamos em quantos? Uh... Tô... Vem o número. Boa. Não, aqui estou aqui com 150. Estou atrasado aqui no meu, no, no, no meu telefone. Portanto, uh, quem estiver em território nacional pode sim baixar. Eu vou agora ver nesse telefone se consigo. Uh... O programa de hoje é Casca Grossa, é muita responsabilidade. Estamos a falar com um líder da audiência uh, a nível lusófono, porque uh, o programa transcendeu, não é? Aliás, e não é só do programa que tem atualmente, mas também já de, das coisas que vem fazendo há muitos anos, se calhar nem estava nascido ainda. É por isso que disse que é uma honra né, ter aqui um dos monstros da comunicação social, que eu já vou daqui a bocado fazer a introdução, com todo o devido respeito. É gosto de respeitar os meus mais velhos, aqueles que me ensinam sempre. Então, Está aí, Portal SR7. É isso aí. Mas não sei se o retório que tem aí na tela. Uh, lançamos ontem, finalmente, agora sim, finalmente, divulgamos o cartaz da final da RRPL. Finalmente, uh, final, pronto. Lá está. Dia 26. Dia 26 estaremos todos no Cine Atlântico a fazer acontecer o maior e melhor evento que o país tem. Não tem para ninguém atenção. Estamos a falar dos reis do rompimento. Esta é a final. Eu vou esperar que entrem mais pessoas para deixar aqui as informações necessárias e fundamentais do próximo evento que a gente tem. Mas, também dizer que é uma pena que nós tivemos que alterar o local. Uma pena porque estava programado passar na Arena Bay aí no calor da, daquilo que a natureza nos proporciona, perto do mar. não é? Mas uh, a Arena Bay não conseguiu-nos dar uma resposta a tempo. Estamos à espera há três semanas. Já estava eu a promover que seria na Arena Bay. Isto também condicionou a produção do podcast, eu estava à espera do tempo certo para entrar em ação. Não queria sentar aqui e vos dizer que ah, o evento vai acontecer ou não vai acontecer. Não, queria ter a certeza, agora sim, é uma certeza que no dia 26 estaremos no Cine Atlântico. Quem é quer é comprar o bilhete já sabe. As coordenadas que aparecem aqui na tela costumam ser as mesmas para a RRPL. São nossas. Aquilo é produto nosso. Então o número é nosso, o IBAN é nosso. Então estejam à vontade para usar e entrar em contacto para ter o vosso bilhete ou acesso, não é bilhete, é nome na lista, nome na porta, para poder ver Brasa versus Valdemar. Atenção, nunca uma final da RRPL esteve tão equilibrada. Eu costumo dizer isso, mas, mas lá para frente a gente vai falar sobre isso. Por enquanto, deixa-me então... Né, hum, estou, a olhar, estou a olhar aqui na tela. Já, já, já colocaste o Ibano, é retórico? Pronto. Olha lá. Bem, comunicação social em Angola... Epa, eu só leigo na matéria para falar sobre a comunicação social em Angola com alguma propriedade, mas sabemos que uh, quem é da minha geração, quem nasceu nos anos 80, uh, provavelmente sabe, uh, acompanhou nos anos 90 também e em diante, quem ouve rádio sabe que não se pode falar da comunicação sem mencionar o nome desse monstro. É assim que eu vou tratar, porque a experiência e o currículo falam por si, são muitos anos a nos dar várias notícias, a nos dar vários conteúdos a nível de entretenimento e hoje levando aqui a responsabilidade de informar o país inteiro, não é? Onde se transmite a realidade do povo angolano. Senhoras e senhores, eu quero ver aqui nos comentários e vocês vibraram a partir das redes sociais. Eu vi, li atentamente e fiquei um pouco assustado com, com a vossa forma de receber a notícia que eu dei hoje de manhã. Estamos aqui com o nosso convidado de hoje para o Fly Podcast que é um programa informal, uma conversa aberta, e eu quero que vocês aplaudam aqui a partir dos comentários. Salve, Gonçalves! Mas, velho, pá, é a primeira vez que eu vejo, é um aperto de, de mão forte. Né? <laughs> os cotas têm sempre esse hábito de apertar os miúdos, tipo... Não, homem que é homem aperta a mão. <laughs> é uma questão de masculinidade? É... Não só, uhum. mas também. Também, né? Eu estava a pensar que era também para transmitir a segurança, do tipo, não, puto, estou aqui, está uh, tudo seguro. Não, eu gosto de sentir isso, porque nós aqui somos muito apegados a. Por exemplo, eu costumo sempre dizer: o pai do meu amigo é meu pai, chamo de pai. O tio, uh, e eu não consigo te chamar de salu, com todo o respeito. Eu tenho sempre chamado mocota que é para demonstrar aqui alguma né consideração. Eu acho que isso faz parte da nossa educação, como enquanto africanos e angolanos, particularmente. É... E, e, acho bem, uhum. e acho bem, porque um, para algumas pessoas que não, não, não têm a educação necessária, uhum. uh, vão tratando qualquer um por tu uh, sem a responsabilidade de que se, tratam, uh, se trata de, de uma pessoa mais velha, mais velha. De, Mas o cuidado uhum. de muitas vezes até o você. Incomodar, incomodar tanto pos, pos, dizer estamos, ao tio, não, não, não tio, você não, uhum. tio, o tio viu uhum, então uhum. é um pouco da educação que, uhum. que vem de lá e quem ainda é, prima por isso sabe que a pessoa é educada uhum. que tem bons princípios uhum. e, e isso não, não tem a ver com o bolso, tem a ver com o berço, o berço exato. Eu ia acrescentar aqui, a minha avó estava aqui há pouco e ela até esperou um pouquinho para ver se. dava-lhe um abraço. Não, eu tive a educação da minha avó e ela também nos passou isso que o acabou de falar aqui. É importante, o berço é muito importante, não é uma questão de bolso. A minha, Por exemplo, aqui em casa eu vou tendo experiências do gênero. Uh, tenho duas filhas e uma delas tem um ano e seis meses. Ela já, faz, já vai falando. Então ela chama as empregadas uh, pelo nome e eu vou fazendo a correção. Porque uma das empregadas é mais velha já. Uhum. E ela começa a dizer: Mena, Mena. Disse, não, dona Mena ou tia Mena. Eu também sinto que. Não sei, não sei se o Cota vai concordar comigo. Muitas das vezes eu sinto que isso é uma barreira uh, para. De alguma forma, é uma barreira para nos limitarmos no que toca o respeito pelo próximo enquanto adulto. Porque o ser humano, uh, se não for controlado desde a tenra idade. Pode ser um risco no que toca relacionamentos. É Com o que certeza. disse. Às vezes incomoda tratar por tu ou você. Eu, eu dificilmente. É preciso modular. Uhum. É preciso que a mente, a partir de pequeninos, uhum. nós consigamos controlar a educação dos nossos filhos. Uhum. Uhum. E é a partir daí. É, a, partir é daí. a forma como nós lidamos e como nós dirigimos na verdade, dizer à pessoa: olha. Não não é a, a, a secretária do lar, como eu chamo. Uhum. Eu chamo assim as pessoas que trabalham, que trabalham para mim, são meus secretários do lar, uhum. porque cuidam de nós. Exato, exato. Cuidam de, de, de partes muito ligadas à nossa própria segurança, da nossa alimentação, uhum. do local onde dormimos nós, nós. Tudo. e tudo isso. Requer tratarmos essas pessoas com humanidade, uhum. com o maior respeito possível. Uhum. E se são nossos mais velhos, também não custa dizer nada. Em vez de. Lena, não, eh, Dona Lena, como está? Uhum. Mesmo sendo patrão, mesmo sendo patrão, isso uhum. é, é, é aquilo que se convém chamar de educação. E a partir daí também começar a colocar barreiras uhum. para os níveis se criarem. Porque vemos muitas vezes eh, pessoas são responsáveis por instituições, quer sejam empresas próprias ou, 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 ou não. Em que as pessoas tratam os mais velhos pelo nome. Uhum, Isso uhum. Uh, normalmente não cai bem. Uhum. Então ele tem um motorista que é seu mais velho de 20 anos e diz: Ó, oh, Francisco, vem cá. Não, se, se puder ter um bocado mais de respeito, uhum. ele pode dizer: Sr. Francisco, pode vir cá. Uhum, uhum. Portanto, para a pessoa também, da mesma forma, respeitar. O, o, o chefe, o patrão, uhum. porque ele olha para a forma como chama, mesmo que chama a atenção, chateado por algum erro que tenha cometido, tem sempre de levar em conta que se trata de um ser humano e, ainda por cima, de um ser humano mais velho, uhum. com mais experiência e, se calhar, com educação de berço. Hoje nós vemos muito esse tipo de relacionamento uh, acontecer de forma natural. O Cota disse há pouco, por exemplo, um motorista que é menor, uh, é, é mais velho, de, de diferença de 20 anos, e, e o chefe. Tratá-lo por tu e é o Francisco que vem cá. Um, é, an anteriormente, eu acho que era difícil vermos isso. Não é? Pelo menos eu, com 33 anos agora, uh, vou vendo acontecer atualmente com mais regularidade. Mas quando era mais novo, reparava já nesses pormenores. a idade do meu quinto filho. Do quinto filme. Podes continuar. <risos> Toma <risos> lá Quinto, já. 33, o quinto. Pô, ganda yeah. cena. Vamos chegar até aí, Mocota. Mas estava a tentar dizer, uh, ia tentar perceber, não sei se a Cota depois pode elucidar-nos. Um, acha que isso, a, a forma como as coisas vão se tornando, o caminho que as coisas vão vão, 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 vão seguindo, é alguma influência exterior? É a chamada globalização? Por os novos chefes, por exemplo, tiveram uma educação exterior, até se formaram fora do país e vieram para cá com, com esse conceito. Porque vê-se muito isso fora, na Europa, até na América também. Uh, os, os ocidentais uhum. tratam os pais por tu. Por tu. Sim. Hoje está a virar moda os filhos tratarem os pais por tu. Aqui. Porque, sim, em é Angola já. Uhum. Uh, mas isso tem muito a ver com a forma como nós lidamos com as coisas. Se eu permito ao meu filho. Aos meus filhos que me tratem por tu, sim, mas eh, na forma mais natural e mais caseira de ser. Agora, há determinadas vezes em que ele tem de perceber que nós nos encontramos num determinado meio uhum. em que eh, ele tem de respeitar a, aquilo que eu sou na vida dele. Uhum. E eu sou o pai dele. Eu não sou eh, um amigo. Lá de fora, eu sou o amigo, o pai dela, amigo. Então, quando no meio de pessoas há um tratamento que é também diferenciado. Da mesma forma como se, se fores meu subordinado, eh, Fly, e, e, e fores meu amigo, e já aconteceu isso com. Com chefes meus, pessoas que eram superiores e hierárquicos meus. Uhum. E eu lhe dava, nós íamos para tomar um copo. Eu, mais eu não, velhos. Mais velhos, okay. Para tomar um copo e essas coisas, e era tu. Epá, estamos aqui tal. Mas, quando ele estivesse formalmente a exercer aquilo que ele é, era, uhum. o que é, era não, oh, oh, olha, uh, diretor. Uhum. Percebe, olha, fulano, mas sempre não fazendo parecer às pessoas que nós somos da, da calboiada. Exato. Ou seja, nós eh, lidamos fora dali, então é preciso esse distanciamento. Uhum. Eu posso tratar o meu pai por tu, mas chego che eu estou em casa com amigos e o meu filho é educado e sabe... Olha, eu até já tenho amigos de 60 anos, já tenho tal... Eh, pai, por acaso o, o pai viu as chaves do meu carro. Uhum, uhum, uhum. Olha, pai, eu não encontro as chaves, as chaves do seu carro para tirar e colocar na garagem. Uhum. É essa diferença que a educação nos dá. Da mesma forma como falámos do, do chefe que trata o Francisco por tu, uhum. pode até chamar pelo nome Francisco, mas um, vai tratá-lo na segunda pessoa. Você, uhum. o senhor. Isso não desqualifica um, um doutorado. Não. Muito pelo contrário. Dá-lhe eh, margem de, de manobra para que a pessoa nunca lhe falte com respeito também. Uhum, uhum, uhum. Portanto, para não depois não dizer, e, e acontece muitas vezes: você é um miúdo disso e daquilo, está a me tratar assim, eu tenho idade para ser seu pai. quê? Porque não foi tratado humanamente, porque não foi tratado com respeito. E aquilo vai se acumulando. Esse miúdo está-me a faltar muito com respeito. Eu vou perder o emprego, mas eu vou lhe, lhe dizer determinadas coisas que ele precisa de ouvir. Então dá-lhe uma lição na frente de pessoas dizendo: Você não tem educação, você faz isso, você faz aquilo, você está aqui, a chave pode-me demitir. Uhum. Já presenciou uma cena do género? Isso. E aí a pessoa, se for muito orgulhosa e malvada, há de compreender que. É, a de levar aquilo a peito e dizer agora ele vai me levar uma paulada e vai daqui para fora. Uhum. Olhando nota perspectiva, na perspectiva de ser uma pessoa boa e que traz extravasado, ele vai, vai chamar, seu Francisco, desculpa. Eu peço-lhe desculpas em frente a toda a gente, eu exagerei, eu saí daquilo. Uhum. Pode até fazer com que o Francisco não seja mais o motorista dele, mas pelo menos vai fazer com que o o senhor Francisco seja respeitado por toda a gente. Sim. E ele também, uhum. porque teve o respeito de pedir desculpa na hora, uhum. de se uhum. desculpar na hora. E isso não diminui absolutamente ninguém. Sim, ok. Muito rapidamente, uma história. Mas olha, à vontade, nós temos estava, tempo do mundo. Estava um, um determinado eh, CEO de uma grande empresa. Aqui em Angola? Eh, Aqui em Luanda, aliás. Vamos dizer que sim, <laughs> em que esbarra com um determinado office boy, uhum. para, para uma linguagem mais prática, com um homem de escritório que hoje, basicamente, a pessoa que distribuía documentos nas empresas acabou, nós estamos todos em, em rede, os documentos são, são mandados por rede, então essa uhum. figura um, acabou, mas existia ainda. E ele tinha que levar os documentos e cruza-se. Numa esquina, cruza-se com o chefe, esbarra no chefe e os documentos todos se espalham. E recebe um raspanete do chefe que lhe diz que, é, que havia de lhe pôr na rua, havia de despedi-lo, que ele era um incompetente e que aquilo, tu não sabes onde... Quando eram meias culpas. O rapaz não tinha como adivinhar que o chefe vinha. E nem ele que, que, o, que o rapaz vinha. O jovem, na verdade. Daí que existiu a possibilidade na empresa de, de fazer um upgrade e ele começou a estudar passou a escriturário e continuou a estudar e foi subindo de grau a de grau uhum. até que ficou uma pessoa de tal importância para a companhia uhum. daí que foi a diretor foi isso foi a conselho de administração e estava lá Uau. diante daquela pessoa que um dia o destratou e que se esqueceu mas ele não. Daí que, passados alguns anos, essa pessoa decide que, pela sua competência e anos de empresa, seria a pessoa que o havia de substituir enquanto PCA, CEO, se preferir, na empresa. Uhum. E ele assume. Daí que havia a, a categoria que algumas empresas já dão de que funcionários podem comprar cotas e ele se torna sócio da empresa, daí que rapidamente arrumou o chefe em casa e colocou. -o. Algum tempo depois ele se cruza com um funcionário nas mesmas condições, uhum. esbarra nele, deixa algumas coisas e que ele e ele pensa naquilo e que é que fez? ajudou a apanhar as coisas, uhum. a pasta e os documentos, o telemóvel, essas coisas. Ele diz: "Oh meu rapaz, tem cuidado. Eu também não tive." Eh, cuidado porque podia ter acontecido mas acontece com todos ah chefe desculpa eu não vi não a culpa é dos dois humanidade uhum. respeito uhum. essa pessoa nunca o vai odiar sempre vai agradecer a educação que o chefe tem de ter para com os subordinados uhum. porque a caminhada é essa subimos mas toda a subida tem um limite todos nós um dia vamos Arrear. Todos hum. nós um dia vamos ir lá para baixo, sim, porque a permanência no alto não é constante. Uhum. Pode ser até durante um tempo, mas passar Está bem, eu também te amo, cãozinho. <laughs> yeah. Como é o nome dele? Coque. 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 Chegou aqui de yeah, O Coque assiste. abriu a porta e entrou. E ladrou. E então <laughs> é, é um pouco para passar esses valores uhum. a. a, a a quem nós, nós, nós eh, eh, com quem nós lidamos, com quem nós vivemos <laughs> o dia a dia e, e essas coisas, porque isso, tudo isso faz parte uhum. da, da forma como nós vamos ser tratados um dia, com respeito, com amor e com carinho. Exato. Pô, sincero, isso até merece aplausos, filho, está tá distraído. Pô, <laughs> grande história. E a forma, eu estava aqui a olhar atentamente a forma como o Cota estava a narrar. Uhum. Não é só a narração, mas também a explanação, o modo como se pronuncia. E leva-me sempre a pensar nos seus programas, tanto de rádio como de televisão. Isso me faz perguntar-lhe o seguinte, uh, fala assim -se normalmente? Sim. Sim. Eu, eu, eu nasci no Marçal, uhum. em 1966. 66. Fevereiro de 66. Agora já daqui a dois meses faço 56 anos. Oh. É, sou um cambu rijo, estás a ver? Fibra, essas coisas. Ainda estamos bem e tal e que, Então, é, eu, eu, até, até aos nove anos, eu vivi no Kazenga. Uhum. O meu pai é preso político pelo MPLA, que é preso em 1961 quando tenta fugir para o Zair, hoje a República Democrática do Congo, e ele é preso. Uh, no Ija a tentar a tentar fugir daí que a, a, a minha mãe sofrida tinha três filhos eu nasci só depois do meu pai do meu pai ter ter regressado da cadeia ter da saído cadeia. da cadeia do Missombo no quando Cubango. Então, cinco, esta... cinco anos de cadeia cinco anos de cadeia cinco anos de cadeia 5 anos da minha mãe empregada do, do, dos colonos uh, percebes e, e, e isso quando o quando meu pai saiu, eu nasço eu, que sou o quarto filho do meu pai e o último da minha mãe. Porque o meu pai depois tem... Eu tenho outros irmãos. Uhum. É, daí que é, o meu pai era muito rigoroso no que a educação diz respeito. meu, meu pai sempre disse estudem, eduquem-se. É, no, no tratamento com os talheres, é, a... a, a a beber água, a, a estar num, num determinado espaço onde devemos comer, onde devemos olhar para as pessoas e até que ponto é que se olha, até isso pode implicar afronta. Uhum, uhum. Quando eu estou a falar de determinada uhum. coisa, e a pessoa fica a, a olhar como quem diz, com os olhos esbugalhados, pronto a responder. Isso não... Se, não ser submisso não é não, é, não, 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 não é ser boelo uhum. para sermos mais angolanos. Ser submisso muitas vezes faz com que as pessoas nos respeitem mais. Olha e dá espaço para outra pessoa baixar os olhos, pestanejar e deixar que, que os olhos fiquem lubrificados. Uhum. Nem sempre bater de frente é a solução. Muitas vezes dar a volta é a solução. E costumo dizer: tens uma relação onde já vieram duas filhas, e digo isso muito frontalmente e falo isso para as mulheres sobretudo. As mulheres mandam em nós homens por mais que nós sejamos eh, os machos e, e isso, as mulheres se quiserem ser na verdade as donas do lar e do marido e a tal submissão de que se fala hoje num movimento feminista errada a forma errada de se tratar isso é as pessoas olharem para a afronta como sendo uma forma de Mostrar que são mulheres e que estão num sistema igualitário. Uhum. Não é verdade. Não concordo com isso. Não concordo. Uhum. Mas não concordo que nós, os homens, subestimemos as nossas mulheres. Discordo que batamos nas mulheres. Uhum. Discordo que as maltratemos. Uhum. Já gritei com alguma mulher, sim, já. Mas eu não levanto a mão, porque nunca vi o meu pai fazer. Uhum. Logo, isso é, me dá competências para não tocar na filha de outra pessoa. Porque a filha dos meus avós maternos, a minha mãe, nunca o meu pai levantou a mão. Mas existem outras formas de nós ultrajarmos os nossos casamentos e as nossas relações, as traições, por exemplo. Mas a mulher, a submissão da mulher, é dizer o seguinte: depois daquele tratamento fiz, depois de fazerem amor, depois de lhe dar aquele piteu que ele gosta, depois de lhe dar uma, um bom pité, um bom tratamento, cuidar do banho dele, que não faz nenhuma mulher, menos mulher mesmo que seja o que ela imaginar que queira ser. Que chegue ao último grau acadêmico, que faça e que aquilo, e que até muitas vezes ganhe muito mais do que o homem. Ela é a mulher dele. É a esposa dele. Então, há, há coisas que têm a ser separadas entre. O profissionalismo e a pessoa. Então, se a tua mulher te trata assim, com respeito, com carinho, naturalmente nós vamos tratá-la igual. E ela vai parar assim e vai dizer: Oh, fly, amor, possas, aquele cadeirão, aquelas almofadas do cadeirão, até hoje mesmo, amor, tu estás despido. Deitado no vosso leito, na vossa cama, depois de naturalmente terem estado juntos. Uhum. E quando chega aquele momento em que ela te fala nisso, é extremamente impactante. Porque todas as vezes que passares por uma loja de mobiliário vais pensar: o cadeirão que a minha mulher quer. Yeah. <laughs> ela quer um cadeirão. Sabes, as mulheres têm de aprender a entrar-nos na mente. Yeah, yeah. Ela nos ganha a partir daí é uma daí. lição, já que. É, mas olha, claro que é. Vá lá, quero ver as senhoras a comentar. Aqui tem senhoras, ou oh, rapaz. <laughs> não, não, vamos continuar então, com a lição do. E, e do então é, é essa parte onde muitas vezes uhum. dizem: ah, bebeu água da muconha ah, é. não, porque ele está lavado. Qual que é? É uma mulher inteligente. É a mulher que biblicamente interpretou na nova forma moderna de ser uhum. aquilo que ela é. A patroa. Mas veja, sabes qual é a parte, a parte engraçada? Uh, eu vou pegar aqui essa última parte, da belga da muconha. Quando nós vemos um homem dedicado à sua família, dedicado à esposa, que depois a, a transparece a cumplicidade dentro do lar, tá lavado. onde a mulher fala, ele ouve, onde ele fala, a mulher ouve. Normalmente é. dizem que o homem está lavado. Mas sabes o que é engraçado? É que o comentário de que este homem está lavado provém das mulheres da família do homem. Uma parte das vezes é isso. É verdade, também é verdade. Sim, o sim. nosso irmão, não sei porque que ele trata aquela mulher. É inveja. Pois. Porque o marido dela não a trata da mesma forma. Provavelmente. É inveja porque ela não sabe dominar o próprio marido. Pois. Você tem algum problema em, em lavar a calcinha da sua mulher se ela estiver doendo ou não? Mas é, é uma pergunta, agora já pessoal. <laughs> agora vou aproveitar. O Cota lavaria a calcinha da, da esposa? Com certeza, lavei. Lavou? Já lavei. E eu não, não me vejo diminuído enquanto isso há uma coisa que a minha mãe me ensinou enquanto miúdo uhum. eu sei cozinhar eu sei lavar eu sei cozer a máquina eu sei cozer a mão eu sei engomar portanto mulher nenhuma eu sei nessa eu aspecto, menos cozer a máquina é, menos não é, é, me sinto menos pois muito mais eu limpo a minha casa de banho eu não me deixo que me aldrabem nessas pequenas uhum. coisas pelos secretários do lar, mas uhum. aí entra a tal, a tal questão. Sempre na outrora chamavam de truces, hoje nós uhum. estamos a chamar é, cueca, tal, o tal homem já usa tanga, isso deve estar a mexer <laughs> com a memória <mole> dos nossos <laughs> finados, e, e, e essas coisas. E, e eu sempre aprendi a lavar a minha própria cueca. Uhum. Portanto, mulher nenhuma diz assim, não, eu lavo a cueca do meu marido porque há muitos homens que deixam cueca onde se peidou com manchinha lá com, com, com é, coisinhas na, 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 na que deixa na, na virilha <laughs> e etc e tal e atira num cesto porque a mulher tem de lavar vá lá por favor Olha o respeito uhum. olhe o respeito pela própria mulher se ele esteve habituado aqui, os pais lhe ensinaram aqui, tem de aprender a lavar as próprias cuecas agora. Tu estás no banho, entras com a mulher e estás no banho. E ela de repente pega naquilo e vai lavar a cueca. Ah, tudo bem. Agora eu não faço disso regra. A minha mulher não precisa de lavar a minha, a minha cueca. Não precisa mesmo. Porque eu sei lavar. Uhum. Eu sei lavar e faço questão de a lavar. Uhum. Porque eu sou homem. E não me sinto diminuído se eu tiver de fazer alguma coisa para a minha mulher comer ou se tiver de tratá-la bem com carinho, porque tudo persegue tudo. O, o carinho vai à busca de carinho. Uhum. O, o tratamento que... bom dá a volta e é a mesma coisa. Quando a pessoa sente, finalmente, uhum. que não não, é, não não tem o mesmo tratamento do outro lado, aí sim a tampa salta. Eu quero quebrar aqui um tabu, essa questão de o homem lavar a calcinha ou a cueca da mulher Uh, e o conta diz que já o fez. Houve alguma consequência? Mais amor. Mais amor. houve claro. vantagens. Claro. Ok. Porque a mulher começa a sentir que tem um homem que cuida dela em todas as coisas. Meu Deus! Então você imagina, oh, oh Fly, e vocês, oh, homens aí em casa, você imagina que, fica a, a, que a tua mulher fique doente? Um paludismo daqueles como é habitual aqui, um paludismo de verdade. Uhum. Ela está com 38, 39, 40 de febre. Ela está ali acamada. Se lhe deram um catolo-tolo, um, um tem doenças, tem, tem dores. A chikungunya dá dores nas articulações. Ela nem sequer se consegue mover dali. Como é que se concebe uma mulher que passa dois, três, quatro dias na cama ou mais... Sem fazer higiene íntima. Vamos contratar. Eu tenho dinheiro, vou contratar uma enfermeira. A minha mulher? Por que, é que eu não posso pegar numa toalhita úmida, da mesma forma como passo na testa dela? Por que, é que eu não posso passar para fazer a higiene íntima da minha mulher? O que é que isso nos diminui? Por que, é que as mulheres fazem isso conosco? Por que, é que as nossas mulheres pegam e. Cuidam de nós, limpam com toalhitas, com uma, uma toalhita úmida, com uma toalha úmida, com isso e com aquilo. As mulheres cuidam de nós. Por que, é que nós não podemos fazer isso? Uhum. Qual é o problema? No que é que isso nos vai diminuir? Eu penso que absolutamente em nada. Uhum. Nada. Exato. Logo, tabus que têm de, ser, têm de ser quebrados. Antigamente, aquilo que nós chamamos de é, bolsa era... era Oh, agora escapou o meu nome. E tinha as truces, hum. que são as cuecas. E tinha... Uh! Eu gosto de me lembrar. são mais novos que eu. <laughs> eu se eu não sei, também não sabem. É. Então, da, é, la, um e, e os mais homens lavavam, e etc. Mas quem tem educação, desde sempre soube, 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 soube fazer uhum. isso. Eu sempre soube fazer isso. Uhum. Desde que tenho Fazer a cama. Uhum. E se a mulher sai, é um domingo, e ela... Por alguma razão, sair de casa mais cedo. Eu sento-me no cadeirão a ver futebol. Já? Yeah? A ver futebol. E a minha mulher, depois de ter feito alguma coisa, ao mercado, por exemplo, ao supermercado, para comprar alguma coisa, para fazer o almoço, ela encontra ainda a cama por fazer. Sério? É, é pesado demais. A minha mulher é, trabalhou, quer dar aquele tratamento ao marido, faz aquela comidinha boa. E é sábado à noite, amanhã, amanhã, é, no dia seguinte de manhã, você não tem quem cuida da louça. Então, que tal. Você lavar a louça naquele dia, a mulher, não, o que é isso? Uhum. Tiro eu -é os pratos da mesa, lavo eu -é os pratos. Ah, imagina a satisfação que a, que, que a mulher vai ter e o respeito que ela vai ter pelo próprio homem. E não custa nada, não tem nada de mais. Ou logo de manhã cedo, ela quando sai, ou isso está a dormir, a pessoa lava a louça, faz qualquer coisa e não, não tem. Não vejo no que é que isso diminua um homem macho. Encontra, acho que temos mais para falar sobre isso, <laughs> uh, mas vamos aproveitar aqui a audiência. E solicitar o pessoal que ainda não o fez para colocar o seu like no vídeo. É importante que vocês deem esse suporte. O canal está bem nesse momento. Aliás, temos a placa já. A placa está aqui ao retórico. Vamos abrir hoje com Cota Salú <laughs> ou vamos deixar isso para o podcast na segunda-feira? Para o talk show, no caso. Talk show, né Ok, temos a placa do canal, o canal que no dia 16 de novembro completou. Aliás, sensivelmente um mês. Um mês, este canal que. Uh, ficou ativo em setembro do ano passado, completou uh, ou atingiu, aliás, a cifra de mais de 100 mil inscritos e nessa altura estamos com 115 mil inscritos. Quer dizer que em um mês nós tivemos mais de 15 mil pessoas a chegarem Uau. aqui no canal. Na verdade, Parabéns. Parabéns. estamos a crescer e a trabalhar a todo gás. Muito obrigado, Parabéns. Estamos a tentar aqui fazer alguma coisa por nós e para nós, nós somos muitos. Isso é muito positivo, porque tem muita gente que nos está a ver a partir de várias partes do mundo, ainda não sei se o pessoal que está aqui é, nos vê de onde. Um, ah, quem diz Caxilombo, eu queria dizer, né? Não. A, a cueca, que antigamente o que é boxer, hoje não é Caxilombo? Pode ser um nome que eu também não conheço, pode ser. Uhum. Mas, eita. Não, é. não é sunga, não é Não, é sunga do okay. Brasil. Meu bem. Para mas, nós aqui, sunga é correr rápido. Então, vamos aproveitar esse momento também para fazer aqui uma pequena introdução sobre o que é o nosso programa, visto que já começamos on fire e eu sei que vamos aquecer isso, mas daqui a um bocado cota. Bem, uh, tem, tem doações, não é? pronto, eu estava aqui atento. A, aliás, e hoje vou-me perder um pouco, porque, tal como disse no início, a experiência do Mais Velho é muita e eu serei um mero espectador. Vou estar aqui a ouvir, uh, como já estou a fazer. E já agradeço ao Cota pela lição que nos está a dar. É um poço de sabedoria e nós queremos mais. Queremos mais porque, enquanto jovens, eu acho que ouvidos mais velhos. Há um, há um ditado que se diz: uh, quem, ouve, como é que é? quem ouve conselho chega velho. chega velho. Na boca de um mais velho pode faltar dentes, mas nunca faltarão palavras conscientes. Quer dizer, são dois ditados, então. Assim eh, e deve existir mais outros que eu, por acaso, uhum. não tenho conhecimento, mas o Cota Salud representa isso para nós e nós queremos ouvir. Mas, mais velho, antes de ouvirmos novamente, vou-lhe vou oferecer aqui algo, né? Que agora é uma marca do nosso programa. Okay. Eh, vou, vou, vou pedir para o Cota abra, um presente nosso aqui. Muito bem. Por favor. Isso vem da Ideal Design. Que é o nosso e... colaborador. Oh, Legal uma caneca com rosto. Puseram-me sem barba. <laughs> não, não. vamos mandar fazer outra. vamos mandar fazer outra. Vão mandar fazer outra, outra aqui. Muito Dado, obrigado. O Dado, o Dado vai fazer chegar a outra caneca do muito Fly obrigado. Podcast. Pois. Naquela garra sempre a foto que vai para o cartaz. Né? Maravilha. Exato. Ideal design, muito obrigado. Ideal design. É, muito Siga. obrigado. Uhum. Sigam, um, façam canecas. Que maravilha. Linda, linda, linda. linda. Obrigado. Olha, já, já, já chega a ser até um presente um presente de Natal. Natal. Antecipadamente já ganhei 16. um presente de Natal. Dá-me, mambo. Yeah. Sim, senhora. Yeah. Então temos aí... Bem, uh, é habitual no programa a gente comer e beber enquanto conversamos, não é? E uhum. eu vou apresentar aqui o cota, os Quitutos da terra que devo conhecer muito bem. Uh, temos Bora. aqui uma mesa recheada. Vou... Uau! Bem, há pessoas que. Tem kikwanga, tem, tem... Macayalo. Pois, exato. Tem cabritê, uhum. tem uma banana. Maravilha. E o sim, molho? Sim. Aí é um molho. Um, esse, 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 esse é um, é um macaiabo, acho que é isso, não né? é? macaiabo é Ah, este, é fungo. Nessa Uau. Uau. O cota Uau. conhece tudo isso. Yeah. Quer dizer que o Cota faz o consumo desses quitutes regularmente. Uhum. Regularmente. Então. Todos os fins de semana, ao sábado, sobretudo, faço questão. Então acertamos na mosca. Toma candé. Olha, pessoal, atenção, vem, vem cá tirar isto daí. Não, Opa, Bom, Então, acertamos lá, música, cota. Maravilha. É. Isso é ótimo. Boa. Sem esquecer aqui que temos também para acompanhar o mais velho. Se quiser fazer menção, é a bebida favorita? Fora d'água é. Fora d'água é. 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 E esta marca, acertamos mesmo. Este sim, aí? sim, sim. um ótimo um vinho. Maravilha. Maravilha. Uhum. O Marquês de Borba, maravilhoso, passa a publicidade. Te... E, e, e os miúdos normalmente acabam é abrem as garrafas para os mais velhos. Eu não sei abrir, porque eu não faço... É só, é só abrir. É só, é só carregar mais um bocadinho. Ok. E agora baixar as, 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 as asas Boa, do tá abridor. Ah, okay. Baixar as, as, asas. as asas. Com muito e... gosto. Faço isso. E já está. Já está. E depois é só tirar, né? Não são e... os miúdos que também servem, não é? <laughs> também. Ok. A primeira tá bom, vez. Pô... Vou pular não, na vou... caneca. Vou usar a caneca. Vou usar Vamos a caneca. Lá. É assim que se serve o vinho? Uh, não, na não? verdade o vinho serve -se uhum. assim, uhum. para que se sirva assim e depois vá se enrolando a garrafa ah, para okay, que okay. ela não pingue. Olha, eu, eu lembro-me que a minha sogra está cá, tá cá entre nós, eu vou cá passar o Natal com a família, mas quando ela teve cá no início do ano, uh, ela convidou-me a beber o vinho uh, e de, desde daí nunca mais senti o sabor. Na verdade, não a assim tanto, não sei se era porque, por causa da. Da, da marca, né? não sei uhum. se é marca ou tipo de vinho, uh, mas uh, se eu colocar-me aqui um pouco só para eu sentir o se, gostinho. Se calhar, vamos brindar, uhum. se calhar uh, tenha sido a, a ocasião, uhum. não tanto a qualidade de vinho, uh, mas a ocasião, porque uhum. eu comecei a, a, beber, a beber bebidas alcoólicas como tal depois dos 40 anos. Uhum. Eu fui discotequeiro, DJ. Oh. E, e, e a minha primeira aparelhagem comecei com o meu irmão mais velho uhum. e uh, comecei a comecei aos 3, 12, 13 anos mais ou menos e, e depois disso uh, os meus pais compraram a, a primeira aparelhagem compraram no Brasil uhum. e depois eu era controlado pelos meus pais porque o importante eu, uh, eu era estudante era filho uhum. estudante Praticava handball, não tinha essa forma arredondada. Praticava handball e tocava em festas. Uhum. E a primeira vez que cheguei... cheguei yeah, a primeira vez que cheguei... Vamos fazer um brinde. Uhum, okay. A primeira vez que, tá. que, fui a festa, uhum. que fui tocar a uma festa... Saúde. Que fui tocar a uma festa... O vinho. Para se ir aprendendo a gostar. Exato. Eu, eu aconselho a tomar uh, fly... Uma taça de vinho ao sábado, à hora do almoço. Uhum. Para além de ser saudável, e na tua idade 3,3, Cristo amém, uhum. vai começando a tomar uma taça ao sábado. Não precisa okay. ser mais. Uma tacinha. Uhum. E, e não estamos a falar de uma taça cheia. É como serve o vinho civilizadamente. Degusta aquilo enquanto estiveres a comer alguma coisa e vais ver como é que. Uhum. É fixe. É, é, é claro que é, toda, toda a gente que bebe vai começando a suportar um pouco mais a bebida com o passar do tempo. Vai chegar um dia que vais querer duas taças, vais querer um dia, um dia que vais poder beber meia garrafa, essas coisas aí. Uhum. Mas é o que eu costumo dizer: nós só fazemos essas coisas se realmente nós queremos habituar-nos a tal. Uhum. Ninguém é obrigado a ser bêbado. Uhum. ninguém pode dizer não eh, a pessoa tal tá levou uma beira e por isso é que hoje sou bêbado não as pessoas só passam dos limites quando querem uhum. Portanto, eu até hoje se alguém me disser vier dizer aqui agora mandar uma mensagem que diz não nós vimos o saludo Gonçalves bêbado num local público estará a mentir. Uhum. nunca teve não eu eu, eu, já, eu eu no local público em minha casa sexta-feira Sábado, eu gosto de tomar um bom vinho, fumar um charuto. Uhum. Pena que eu não tenha trazido os, os, os meus charutos para, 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 para fumar aqui um pouco. Um Estaria pouquinho. à vontade, Portanto, porque nós no programa não temos aqui foi. nenhuma restrição e deixo sempre os convidados à vontade, sem yeah. problema algum. O problema vai ser quando alguém vier se cocaína aqui. <laughs> Já teve alguém? Já teve alguém? Já? Já. Opa, não, foi, não precisa dizer quem. Foi no, não, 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 não direi, Sim. mas foi no final do programa. Bem no final e quis fazer diante do programa. Eu disse, não. Ah, mas não fez diante das câmaras. Não. Não, ah, não. Foi só para ganhar outra inspiração. Foi né? no final. Foi no final. Okay. E, e teve a travar durante o programa todo. Tipo, ah, queria. não <laughs> não, não faz isso. Não, faz não, isso. não, não, não é, é engraçado, por exemplo, falou agora do vinho, né? E deu uma aqui uma recomendação. Mas eu, uh, olha, eu gosto muito desta, desta carne. É carne de vaca assada. É muito boa. O coco de nungo também, né? Hum, ué. Estou constipado. Mas uhum. vou avançar assim mesmo. Boa. Então, estava a dizer que é engraçado que hum, o Cota deu-me aqui alguns conselhos, mas eu, em particular, nunca me senti tentado para fazer o consumo de qualquer bebida alcoólica que seja. Uh, Ainda bem. Eu já, na idade que tenho, e já tive aqui uh, algumas tentativas tentativas no sentido de estar com, com, com pessoas que uh, o convite saiu. Não, não, pronto, isto é bom no âmbito, não é? Uhum. Da convivência. E, eu acho que eu nunca disse isso diante das câmeras. A primeira vez que eu uh, consumi uma bebida alcoólica era, era uma cuca. Um, estava eu com os meus amigos do bairro. Uh, eu, provavelmente eu acho que eu tinha uns 18 ou 19, não sei, nessa fase. E estavam, estavam todos no bar. Nós tínhamos bares na rua uhum. e ficávamos ali a conversar e tal. Os meus amigos bebiam. Eu estava sempre na minha... Gasosa no meu refrigerante. E lembro-me que um dos amigos disse: Não, prova. Acho que era um copo de fino. E aquilo foi um copo de fino, não era uma qualquer era um copo de fino. E convenceram-me a provar o copo de fino. Uh, era um vou mentir que quando dei um gole estava tão fresco aquilo. <laughs> eu não vou mentir. Eu não vou mentir, mas. Eu dei um golo naquele. Dei um golo no, no, no copo. Senti que tipo. Ya. Yeah. Epa, yeah. Mas não sei, eu, no momento disse aos bradas que não vejo gosto nisso. Eu estou habituado a refrigerante, sumo. Então aquilo é doce. Tu sentes <laughs> alguma coisa de primeira. A eles bebida não. Eles também sentem, eu, mas eu, eu, eu não consigo beber cerveja. Uhum. Eu mas acho é... amarga. Mas, mas, mas e, e, e foi, o, foi o que eu achei mas disse que, ah, não uh, dá mais um e vai sentir eu de ilusão, deixa o golo completo, acabei ah. o copo todo Pá, brrr, tá. pus o copo na mesa e disse, tá vocês são malucos isso aqui não sabe nada, esse é wake tá, foi passar tipo uns segundos eu a falar eu a falar, eu a falar da bebida e aquilo a fazer feito ao mesmo tempo, eu nunca tinha provado e de repente eu disse vocês são malucos caí <laughs> levaram -me em casa Meu Deus. a minha avó a minha avó acho que não sabe até hoje mentiram que eu, eu passei mal eu nunca desmaiei na minha vida bom graças a Deus nunca desmaiei na minha vida mas nesse dia mentiram a minha avó que não foi desmaiou passou mal minha avó toda preocupada que era mesmo uma birra <risos> <risos> o único copo e ainda eu bem caí. isso talvez tenha servido de, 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 de lição para nunca pro, mais pro, porque comigo aconteceu exatamente a mesma coisa. A mesma coisa. Experimentei, hum. me dei -me mal. É, a mesma coisa com o um cigarro, que desde o ano passado, é, este ano basicamente, comecei a fumar charuto. Uh -huh. O meu médico de família já me disse: para lá com isso. Eu disse: Pá, é só o fim de semana. Então disse, Pá, tá está bem, pronto. Vai lá. Mas como ele sabe que não exagero, Exato. muitas vezes nem chego a acabar um charuto. Hum. Então vai para aí. Essas e aqui o um problema novas. que eu tenho: o meu organismo por si só rejeita o álcool. Porque a cada, a cada vez que eu tentei provar alguma bebida alcoólica, eu tenho dores de cabeça. Não eu importa. Não importa a quantidade. Eu sou igual. Passa do limite, uhum. no dia seguinte é horrível. Uhum. Então, mesmo, eu, eu mesmo, vi que a bebida não, não, foi, não foi feita. De... Mesmo com vinho? Mas não, porque eu não, não passo dos meus limites. Ah, ok, ok. E não qual, não é o limite? qual é o limite limites? do cota? É Apá, limita é quando a cabeça começa a rodar, depende do dia, depende do dia. Pois não vai acabar, agora ganhou. Não, não vou mesmo. Amanhã a nível é só, de álcool, qual é a porcentagem deste? Amanhã, é só, é só, é só, acho que é 13%, 13%. 13% uhum. é, é, é muito. O Marquês do Bé, 14%. A cerveja têm 14% de volume. As cervejas volume têm assim. Sim, é? sim. Então quer dizer que essa 13%, por exemplo, um copo deste... Pode, já... pode deixar-te embriagado, vais ficar aqui uh. a falar para a pessoa, <laughs> é, quem está aqui... Eu o a Bonga, vai me beijar Vai ela estou. Tu estás Vai me beijar se ela e tudo. Eu ver que eu conta Bonga. Então, vai, deixa lá. De, um... Deixa de estar como estás e que estás muito bem. Essa dica do Cota. Só me lembrar uma dica de um, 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 um brado Nosso, que é um artista da RRPM, do nome Paizão, e aqui nesse espaço, não sei se já ouviu falar do Paizão. Já assim ótimo, fico feliz por isso. Pelos filhos, eu uh -huh. e como sou radialista <laughs> e tenho que ser música de todos os quadrantes, Exato. então quando preciso de saber de, de outro estilo de música que não é o meu estilo preferencial, uh -huh. eu recorro aos, aos, aos muitos filhos, filhos e digo o que é que está a bater, o que é que está a dar lhes dar uma ouvir para eu também poder tocar nas, nos meus programas de rádio. Eu perguntei ao paizão, porque o paizão faz o consumo de bebidas alcoólicas e, e estupefaciente, ele, ele usa o id. E fala uhum. de forma aberta, o Paizão é dos meus gladiadores na RRPL, faz rompimento, as batalhas de rap que eu costumo organizar. E aqui nesse espaço o Paizão estava a explicar que tu não podes fumar a weed tarde, porque senão, ele olhou assim, vas ali discutir direitos que não tens direito <laughs> Foi maluco, né? Vas ali, ali discutindo direitos que não têm <laughs> E naquele, Nesse dia todo mundo desatou a rir. Eu com conta disso há pouco, se eu exagerar na bebida, vou pensar Exatamente. com conta do Bonga. <laughs> não. Aqui com conta a Bonga, a música que ele cantou. conta, canta aquela. E vais cantar uma música do Bangão. conta, lembra-se dessa música. E o Zé Tá também. Deixa lá. Uh, não, é, pá, é, é sempre bom conversar com pessoas que normalmente um, têm uma opinião já Formada sobre substâncias com, que causam alguma alteração a nível da, da psico-humana. Né? Eu gosto sempre de ouvir as opiniões, porque cada um tem a sua experiência, a sua visão e sabe sempre dizer alguma coisa relativamente a isso. Mas agora conta. Uh... Por falar ah. nisso, desde, desde os meus tempos uh, uh, que, que comecei a fazer rádio, há 38 anos atrás, wow. uh, a maior parte das pessoas, não, não a maior parte, mas pelo menos um, um, um grande número de pessoas, pensa que eu é, fumo lhamba e que me drogo. Uhum. Yeah. Mas é, um, o que eu vou dizer aqui é de todo o coração, e eu sou uma pessoa de verdade. Eu nunca usei drogas. Nunca fui usuário de drogas. Uhum. Tomo um vinho, sinto-me bem. Nem na juventude, nunca. É por aí, nunca. Nunca já lidei com pessoas que o fazem. Uhum. Já lidei com pessoas que o fizeram, já pararam o motor, uns ficaram chonés, um uhum. também guassa louca que avulo, uhum. e muitos deles perderam o tino. Há quem continua por aí, mas eu, drogas no meu corpo, nunca. Nunca. Jamais. Sim, senhor. Eu também não falar. Eu acho que já não vou a tempo. Uhum. Nem de ser homossexual e nem de usar... Nem dos <laughs> atrocas. Com todo o respeito que tenho por, pelas opções. Não, é... não, não eu, eu vou querer falar com o Cota sobre isso, não é? porque é a segunda vez que faz um comentário dessa natureza. Ou hum. seja, disse que se calhar os nossos devem estar a bater na campa. Nem né, isso há pouco. <laughs> um, mas antes disso, eu queria aproveitar o um momento para explicar ao Cota que nós aqui no programa temos uma parte onde os convidados, através dos fãs, recebem aqui alguma, algum suporte, doação e. E não é pela necessidade que cada um apresenta. É pelo amor que se tem uhum. pelas coisas que fazem. Porque as pessoas que passam aqui... Uh, embora nós temos pessoas que passam aqui e passam por necessidades. não é Mas as figuras, uh, os fazedores de arte têm fãs espalhados pelo mundo. E o Conta está aqui. Vamos colocar aplausos porque temos mais de mil pessoas a ver o programa a essa hora. Uhul. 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 Mil pessoas. Então... E normalmente as pessoas um, acabam por... Um, de o carinho uh, que têm por quem senta na nossa cadeira. É o único programa, eu, Conta também tem um programa, mas uhum. sabe que este é o único programa onde quem vem cá sentar leva sempre algum dinheiro em casa. Porque é a forma. Vou levar com o bom? Não, a cota vai levar. Uhum. Não. Olha, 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 assim. Merry Christmas! <risos> <risos> olha, não, para começar, está aqui já alguma coisa. Ok. E esse veio alguma uma pergunta, né? Uhum. Que é a partir do Super chat o Super Stickers. Nós temos uh, pessoas que mandam dinheiro e fazem questões um, e damos prioridade a essas pessoas que deixam alguma coisa para, para ver se o Cota consegue responder essas perguntas. Tem aqui o Bartolomeu Cuma, e eu já recebi aí na produção uh, a, a, a dica que caiu mais, não é? Anotaste por Cota? 10 Não percebi? 10. 10 dólares por Cota? Sim. Quem é que mandou? Tens aí o um nome? Tem. Não, o nome não tem. Epá, é uma pena. Nós, nós queremos sempre também... Uh, mencionar aqueles que enviam dinheiro para ten uh, is good yeah. não mas essa aqui é 10 libras uh! essa das é libras very very good é do Bartolomeu Cuma e diz conta Salu é difícil gerir muitos filhos uh, entre aspas financeiramente e emocionalmente ou é uma questão ou é uma questão cultural será que com a crise as pessoas tenderão a ter mais pequenas a ter famílias mais pequenas desculpa Uh, não sei se o Cota conseguiu perceber. Conseguiu. Uh, acho que é uma questão já uh, universal, fala sobre o conceito de família, não é? Se é difícil gerir muitos filhos a nível emocional e financeiro e se com a crise uh, nós uh, teremos como tendência uh, ter famílias mais pequenas. Também me pergunta se isso de ter muitos filhos é uma questão cultural. Não sei se o Cota pode nos responder aqui. É o Bartolomeu Cuma que deixa 10 libras para o Cota e vem acompanhado dessa pergunta ou dessas perguntas muito bem uh, Kuma, é o seguinte não aconselho ninguém a ter muitos filhos uhum. não aconselho e faço fa por experiência própria sei é que eu estou a olhar para si e para que fique atento é uma questão cultural sim mas nós podemos Como deixar assim? heranças antigas mas é uma e considerávamos heranças porque não são só os africanos que têm famílias grandes não são só mas são a maior parte os africanos os, os latino-americanos os asiáticos os, nem os chineses por isso. os chineses nem podem ter tantos filhos assim a lei proíbe isso é que lá proibiu. Pois. então a questão é de nível de educação ou seja nós o, o Ocidente não teve preocupação em orientar a África, toda a África, a não continuar a fazer filhos. Não é só porque os homens queriam ter muitos filhos. Não. É porque não estavam culturalmente habituados a evitar ter filhos. Daí 10, 12, 30, 40 filhos, até 150, como já aconteceu com. Um, um angolano, provavelmente aquele que do registro deve ser o homem com, com mais filhos é, um, com mais filhos no mundo e em Angola naturalmente daí que eu é, aconselho as pessoas hoje a viverem com consciência com a consciência de que podem ter muitos filhos se não se prevenirem a questão é muito simples, prevenção até porque, com muitos filhos, mais dificilmente se consegue fazer um pé de meia, guardar dinheiro, para que nós possamos usar no, na, no futuro, na velhice. Ou seja, nós, os africanos, ficamos à mercê dos nossos filhos. Ou seja, os meus filhos vão cuidar de mim, eu tenho muitos filhos. São esses mesmos filhos que, muitas vezes, chamam-nos de feiticeiros. Porque atingimos uma idade, uma certa idade, que temos alguns hábitos. De mastigar raízes, de tomar chás de folhas e etc. De algum comportamento menos normal, muitas vezes por causa de doenças como Alzheimer, nós nos esquecemos, nós é, vamos para um sítio e não sabemos quem são as pessoas. Essa é feiticeiro. Por isso, o cuidado de sim fazermos famílias mais pequenas. O que é que vai ajudar nisso? As viagens em família ficam muito mais baratas. Conseguem ter uma, uma, uma muito mais congregação no lar. É claro que as pessoas ficam assim a pensar, mas eu se tiver só dois e se morre um, faça quatro, faça três. Mas não precisa hoje de atingir o número que eu tenho de nove filhos. Eu não aconselho a ninguém. São nove filhos? Nove. Não aconselho a ninguém. Quantos anos tem o primeiro? Trinta e nove. Vai fazer 40 agora. Então. Uau eu olho para os meus filhos e eu sinto orgulho. Eu olho assim e digo, ah, pô, oh, valido a pena. 14 netos e uma série de, de de coisas que são boas, mas outras, se calhar a maior parte, não são tão boas assim. Hum. É bom despertar com, com, com o bater da porta de um filho, com a preocupação da doença. Hoje que me encontro solteiro, espero que seja... Uh, por, por pouco tempo é agora, uhum. e, e, e que os filhos têm de ficar preocupados com o pai porque sou hipertenso e passam por mim o fim de semana. E sabem que a tensão está alta, estou com dor de cabeça, estou com aquilo, vamos buscar o medidor, a tensão está alta, vamos lá controlar isso. Felizmente eu tenho a minha atenção controlada, mas eu apanho paludismo, eu sou um ser humano, eu fico doente. Eu levei um tiro na cabeça e isso condiciona parte da minha vida, da minha forma de ser. Por exemplo, esses 10 dólares e essas 10 libras vão me servir para ir fazer o meu tratamento fora do país, que é onde faço. Porque eu já começo a ter problemas nesses últimos tempos por causa da, dos, dos, dos estilhaços na cabeça. Eu já cheguei, isso é um desabafo, uhum. já cheguei, fly, a pedir ajuda entre os moatas, gente que pode ajudar e que me negaram, negaram ajuda. Pedir mesmo, Dr. Oh, uhum. doutor fulano, ministro, isso e tal, ajudem, por favor, eu estou aflito, preciso. De me tratar, porque eu ainda tenho três pedaços da bala isso, isso do, do tiro que levei há cinco anos. Isso foi a quanto tempo? Essa ajuda, quanto a solicitação? É... Durante este ano, este eu ano. não consegui viajar exatamente porque eu não tenho dinheiro suficiente para viajar. E as pessoas, a maior parte das pessoas vai pensar assim: não, ele como apresentador ganha boé, uhum. ele como diretor de uma rádio, eu estou diretor da rádio Viana, devo ganhar nem os dois salários servem para eu conseguir fazer um pé de meia suficientemente bom. Para, para poder viajar as minhas custas imagina só isso mas veja, deixa deixa-me só falar hum. e, e mas quero... estava a responder o... não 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 vai, vai continuar mas eu quero fazer uma pergunta uh, o que necessita nessa altura é só do bilhete de passagem não porque quando começa a, a quando eu começa a ter essa reação que tenho agora até dói quando toco é porque normalmente pelo pelo psiquiatra o neurocirurgião e hum. às vezes dizem que há aos as, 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 estilhaços da bala é que se manifestam para sair uhum. o corpo é que os rejeita uhum. daí não terem tirado tudo também não podiam ficar aí aqui na, na, na minha cabeça a vasculhar a procura de, de, de estilhaços o que eu quero dizer ao Cota e daí tenho-lhe feito essa pergunta é que nós aqui neste programa podemos fazer sempre alguma coisa é aquilo que eu disse no início e eu temos vou agradecer pessoas, temos pessoas que estão aqui a assistir e elas naturalmente têm uh, o hábito de olhar para questões dessa natureza e dar aqui algum contributo. Eu nunca tive coragem, é... eu nunca tive coragem de dizer isso. Uhum. Mas isso é verdade. Uhum. Não imagino, talvez quanto está yeah. tá, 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 ligeiramente emocionado, e... imagino que seja. Há determinadas coisas que nós guardamos, guardamos, guardamos. uma uhum. para que Isso rebenta conosco. Sim. Eu sou normalmente uma pessoa Bem disposto, uma pessoa bem humorada. Aliás, eu, eu sou humorista. Nunca escondi, nunca de escondi isso de ninguém. É da minha família, minha mãe era assim e tudo mais. Mas se calhar voltamos a isso. Finalmente, Bartolomeu, as, famílias, as famílias pequenas, deixa-me acabar com o Bartolomeu, uhum. ela até me deu 10 libras. Não, <laughs> não tem mais, não, não, tem mais. Então, muito obrigado, Bartolomeu. Acho que de uma forma ou de outra eu acabei por responder às suas questões. Tem mais 10 euros do Fernando Moanza. Muito obrigado. Deixa aqui, aponte aí. E tem mais aqui alguém que. 10 euros. Estamos a falar do YouTube. Vamos colocar. Dá mais o telefone. Vamos colocar o um número na tela. Aqui é agora um assunto importante. Eu, agora tô... Eu realmente estou preocupado com o Cota Salou e... e gostaria de ser a pessoa que vai fazer com que haja aqui um início para tentarmos olhar para a situação que o Cota acabou de nos expor aqui. Eu acho que é um pouco triste, né? Ligar para pessoas que têm a capacidade de poder ajudar, e estamos a falar de um ícone a nível da comunicação social, uma marca, uma marca para o país e atualmente um líder da audiência, uh, tem um o maior e o programa mais. Eu falo deste lado, né? Eu só queria dizer aqui que tem aqui uma mensagem do Adriano da Silva: uh, deixa 10 euros para o Cota Salud. E diz, ti salu aqui é o Adi, filho da Diba, estou em Portugal, com o Kenny. Uhum. Um forte abraço, um, espero que já saibas dar o nome da gravata. <laughs> ok, então o Kenny é meu filho, uhum. é um filho meu que vive em Portugal, foi para lá para cuidar do filho. Uhum. É, obrigado, é puto, muito obrigado do coração. A mãe dele é minha vizinha, uhum. minha vizinha de, de toda a vida. Eu moro no, na, na, aqui... No município de Luanda, uhum. na Ingombota, eu moro há, desde 1976. Eu fui viver vi na casa que já foi dos meus pais e hoje é minha é, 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 quando tinha nove anos. Uhum. E até hoje vivo exatamente na mesma casa. Sim, sim. Então, muito obrigado, meu puto, de coração. É, o quem sabe o número da conta, podes deixar lá. Pois, ótimo. Olha, mas tem aqui mais o João Francisco. Que deixa para o Cota Salu 5 dólares e eu vou ter que falar assim diretamente, Cota João Francisco, é dos nossos telespectadores, que a cada programa que a gente faz está sempre a deixar aqui alguma doação. João, Maravilha. estamos aqui diante do nosso Cota Salu Gonçalves. Obrigado. Obrigado. E estás João. desde o início a mandar aqui as tuas mensagens. Estou a ler, João, e vou-te pedir para continuar. Eu, epa, eu, eu sei que tu podes, Não, eu te conheço, João. Eu sei que tu podes. Estamos aqui a fechar uma relação comercial. Eu sei que tu podes. Aí o pessoal temos o iba na tela. É o retórico. Dá-me cá o telefone, dá-me cá o telefone. Estamos aqui diante de um assunto importante. E mais uma vez, o Fly Podcast vai contribuir de forma significativa para a vida da, da, daqueles que nós amamos, daqueles que nós gostamos de ver, não só na televisão, como também no dia a dia. Obrigado. Uh, não, não, essa hora não é para ligarem, por favor, não ligem no telefone. É apenas para deixarem a vossa doação aqui para o programa e endereçarem ao Cota Salud, por favor. Temos mais aqui alguém que deixa 20 libras. É o Abel. Simão Abel Amões e diz: Obrigado Abel Amões, muito para ti Fly e deixo para o Cota Salu. Cota Salu, muito obrigado pela honestidade. Tenho muito, tenho, uh, ele escreve, tenho muitos irmãos de pai, entre aspas. Às vezes, ah, deve, deve, deve querer dizer tenho muitos irmãos de pai. Uhum. Às vezes é complicado porque o pai tem que dividir o seu tempo entre muitas pessoas e não atender a todos. Essa ah, é a, ah, esse, do Abel a, a Bela Monge, A questão é uma: não existem filhos de pai, existem irmãos. Não existe ser é meu irmão de pai ou meu irmão de mãe, e etc. Isso existe cá dentro entre nós, não é isso, aquilo. Para os meus filhos, eu sou o pai. Hum. Não importa quem seja a mãe. Para os meus filhos, eu sou o pai. E ponto. Boa. Então, pessoal, temos aqui o Ibano na tela. Bora lá. É assim: estamos com 1.300 pessoas. Bem, eu não sei quanto, né? Uh, o, o que é que será necessário para ajudarmos o Cota Salu? mas nessa altura, momento de pensamos nisso, é queremos contribuir sempre com alguma coisa. Temos o IBAN na tela, se vocês puderem, enquanto o programa vai decorrendo, fazerem a vossa doação, que é extremamente importante. E eu, eu, eu sei... E eu, e eu, e eu é, estás a ver? Eu, uhum. hoje, hoje, pela primeira vez, eu falo, falo nisso. Uhum. É, eu tenho esses repentes, assim. Provavelmente os meus filhos também estão a ver, também estão e papá, não devias e tal, mas eu já falei. Uhum. E eu sou, não sou de meias verdades, eu sou de verdades. Vocês isso, já, isso. já imaginaram o que é nós servirmos de veículo para ajudar outras pessoas quando nós precisamos de, de ajuda? De ajuda? Eu, eu, eu ia tocar nesse assunto: os sentimentos que têm, as emoções é. que têm no programa. É um pouco por causa disso, porque eu sinto coisa. que as pessoas, quando estão doentes e estão, estão lá, que vão ao Fala Angola. Elas estão necessitadas, mas estão muito mais necessitadas do que eu. Pois. Essas pessoas muitas vezes, eu também, é, sem criar, criar bandeira aqui, também ajudo eu para além de fazer pontes. Uhum. As pessoas vão bater à porta da minha casa, pois. Em procura de ajuda. As pessoas vão à, à portaria da, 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 da rádio onde eu sou, onde eu estou diretor, para, para pedirem, para solicitarem ajuda. Uhum. É, é, eu o faço de coração graças a Deus sem, sem absolutamente nada eu o faço de coração pelo menos o bilhete de passagem gosto. nós vamos conseguir aqui e vou lhe dizer porque porque o João Francisco acaba de mandar novamente 20 dólares para o Cota Salu e também temos o Silvio Sumbo que também é dos grandes nossos doadores aqui no, no, no canal que deixa também 20 dólares para o Cota Salu e diz esta vai para o grande Cota Salu, um jornalista de excelência Muito que obrigado. sempre brindou-nos com um jornalismo sério e humor tem, tem, temos aqui pessoas sérias Muito também com vontade obrigado. de ajudar. E a oh, família, está na hora de vocês começarem a fazer a vossa doação. Está aí o IBAN na tela, podem mandar o comprovativo agora mesmo no WhatsApp. Tá aí. E tem mais: o timeline deixa também 20 dólares e diz: Cota Salu, me fala qual foi, uh, qual foi o que sentiste. Que deste conta que estavas no ar e falaste aquela palavra. Isso é uma pergunta. A forma como ele escreveu. Ficou um, <laughs> um pouco complicado, lembra? Vou responder eu... muito rapidamente. Não, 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 <creatively> Oh, timeline, espera, não é assim, pô, você <laughs> quer dar ouro, aí! <substitute> <laughs> Calma aí, espera um pouco, homem, espera um pouco. Vai mandando mais dinheiro, ok? Manda mais. Manda mais para convencer o contato, a responder essa pergunta. Essa resposta é cara. Ah? Já agradeço aqui a tua doação, os 20 dólares. Obrigado. Mas, mas line, essa obrigado. Resposta é cara. Atenção. Você tem, tem que perceber aqui que 20 dólares não é suficiente. Aquilo, aquilo viralizou no país inteiro. Então, vamos falar sobre isso no final. Quer dizer, e no, no final, mundo, não. né? No mundo inteiro, exato. Onde é angulares, isso foi parar, né? Vamos falar sobre isso mais daqui a um bocado, mais lá para frente. Mas vai lá, quem puder mandar alguma coisa, porque estamos aqui diante de uma situação uh, extremamente importante. O programa, às vezes, tem essa característica e nós. Temos que ser o veículo né, que permite que as pessoas saiam daqui com uma alegria no rosto para poder seguir no dia seguinte e fazer alguma coisa com o suporte que vocês dão. Mandem mais. Temos aqui 1.400 pessoas e é importante cada um, pelo menos deixa 1.000 já 1.000 kwanzas é suficiente. 1.500, é, 2.000, 5.000, 100.000 kwanzas. Quem tem mais pode dar. Quem está em Portugal pode mandar sempre 100 euros, 200, 500 euros. Estejam à vontade. Está aí o Iba na tela e façam aquilo que vos compete. Por favor. Vá lá. Então, conta. Um... Olha, o João Francisco manda mais... De... Eu, eu sei que o João vai continuar. O João vai continuar. Eu até posso relatar o João aqui a, fa a fazer o, o, os seus movimentos fantásticos como um jogador de futebol, né? Eu chamo isso de Messi shit, né? Então, o João, <laughs> esteja à vontade. O João manda mais 10 dólares, né? Por conta dessa luputa. Aponta aí. Muito fala. obrigado. Sim, senhora. O João... O João, João, pode... João! Obrigado, um candando um... Chique, sí, coração. 20, 30. Poxa, então, deixou a pouco 20, agora tens 10... Ele vai continuar, o João, o João não vai parar enquanto não chegar a mil, mil dólares. Eu sei, eu conheço o João. <risos> <risos> maniga João Francisco, diretamente dos Estados Unidos. O salve, maniga. Ô, oh, João, liga aí para o The Clark. diz que estamos a precisar de um suporte, bro. Ele pode usar o PayPal, vai lá, liga aí para o The Clark, boy. Diz que estamos no ar, ok? Diz que eu lhe mandei um rala um e que estamos aqui a precisar de um suporte. No entanto, conta. bem, voltando aqui um pouco, né? Aquilo que era a nossa conversa. Eu tenho esses momentos eufóricos. Quando ah. sinto que o pessoal está a reagir yeah. àquilo que é a nossa necessidade, o nosso pedido. Mas o Cota tocava aqui num aspecto muito importante que é o programa que faz. Bem, eu eu até queria, queria, queria criar uma narrativa, construir o, o trajeto e, e, e a progressão que o Cota foi tendo, mas pronto, epá, temos um programa que não tem guião e as coisas podem ser ditas Sim. de Sim. modo Sim. espontâneo. Claro. Né? Mas o Cota tocou aqui num aspecto muito curioso que eu sempre me perguntei. A nível emocional, como é que o COTA consegue lidar com o programa que faz? Uh, é, é muito forte. Desde A primeira vez que eu, que eu uh, tive um atendimento uh, de, um, de, um, de um psicólogo, uma psicóloga no caso, uhum. foi quando eu perdi a minha mãe, há exatamente 11 anos. Uhum. Uh, e depois estive, há 5 anos atrás, quando, quando uh, tive o incidente que tive na, na África do Sul. Eu fui acompanhado durante meses e por, uh, por, uh, por uma psicóloga também e, e depois até por psiquiatra, uhum. por um psiquiatra português. Uh, levo, faço o tratamento, vou, vou, vou levando a minha vida e o tratamento é caríssimo, uhum. muito caro. Uh, imagina só que qualquer coisa que quando eu vou a Portugal e compro com 200, 300 euros... Em Angola, esse mesmo valor de 200, 300 euros serve para comprar medicação para dois meses, quando eu trago para um ano. Imagina o que eu estou a passar desde o ano passado que saí de Portugal, quando a Covid deu as tá bom, caras. Bem, a medicação que compra em Portugal, se usar o dinheiro que, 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 que faz lá as compras, dá para um ano. Aqui dá para dois meses. Dois, três meses. Yeah. É que a nossa realidade também não facilita. Eu sou durmo, durmo à base de, de medicação. Desde de, de cinco anos atrás comecei a tomar 21 comprimidos. Hoje tomo apenas dois. Uhum. Já consigo dormir, o meu sono desregulou completamente. Mas, mas, mas por qual razão que só consegue dormir à base de medicação? Por causa não. do tiro que levei. Ficou, um... ficou disfuncional. Criou uma disfunção. Uhum. Uh, eu não posso ter, por exemplo, uh, não posso ficar uh, à luz do sol uh, não posso. Não em posso? Nenhum momento? É, a sombra uhum. só. Porque é, alguns minutos ao sol criam uma dor de cabeça que dura para aí 3, 2, 3 dias. Então só para perceber aqui. Só um segundo. Ele perguntar, mas oh, eu, disse, eu falei sobre o João. Ó é oh, a... João! Enquanto o Cota falava, tem o Rui, que deixa 5 euros, ia falar Libras, mas são 5 euros. E o João prontamente deixa 50 dólares. Uh! Obrigado. Mete aplausos. Obrigado. Aplauso. Obrigado. Não brinquem com o João. Não, Obrigado, João. bem. Não Obrigado, falem de João, João No outro Depois Brin... vamos falar bem. É, João. Brinquem bem. É. Ele tá... Eu posso dar o número no é. voto? Ele está nos Estados Unidos. É. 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 Comunicar. É. Brinquem bem. Brinquem bem. O João está a garantir que o bilhete do Conta-Salu, pelo menos para ir para Portugal ou para ir para os Estados Unidos também pode ser, <laughs> vai sair daqui hoje. Vai sair daqui hoje. E não é São João, porque estou a ver aqui muita gente a fazer o que compete. Olha, na verdade, e eu não gosto de ser de mentir, uhum. na verdade, há um governante que me pagou o bilhete de passagem. Uhum. Ok? Ah, oh. um. Um sou. Eu não, não vou expor aqui agora, mas eu agradeço, agradeço a esse governante que me pagou o bilhete e eu não não gostava de estar aqui a, a dizer ah não isso e aquilo não eu tenho um bilhete de passagem uhum, que ainda uhum. tem eh, validade de mais ou menos oito meses portanto eu ainda posso sair nos próximos dias contando com esse bilhete uhum. que era um bilhete de um ano e já me foi dado há quatro meses mais ou menos e daí fazer e eu vou fazendo o meu pé de meia naturalmente uhum. faço o meu pé de meia mas não ainda o suficiente para aquilo que Hoje o mundo inflacionou. Exato. E muito provavelmente eu vou ter de fazer cirurgia. Uhum. E é só por isso que eu não saí ainda, porque eu tenho algum guardado. Uhum. Tenho algum guardado. Não, vamos acrescentar então, mais conta. Então, Mas isso que eu tenho faz com que eu não, não saia ainda. Eu podia ter aproveitado a janela de verão uhum. uh, no Ocidente para, ir, para sair, que tinha menos casos de Covid, isso e aquilo, para poder ir e fazer, e fazer o tratamento. Deixei passar essa janela. Uhum. Ué, mas. Sempre é um momento de se, de, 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 de se puder fazer ao ar e ir, ir à busca desse tratamento. Porque eu podia ir aqui à África do Sul, uhum. mas eu tenho um horror da África lá, do Ana, Sul. Foi lá onde aconteceu. Tenho horror. O a, eu comecei uh... lá o tratamento, mas depois chegou uma altura que eu não conseguia mais ir à África do Sul. Mas é, a, pode falar conosco sobre ah. o que é que aconteceu neste dia, como é que aconteceu, porque é que foi lá. Uh, já passaram cinco anos e sabíamos todos, né, pela comunicação, pelas notícias, uhum. os motivos, mas só para refrescarmos aqui e nos situarmos sobre a história. Um, estava na África do Sul a título de trabalho. Sim, eu fui como jornalista eh, pela rádio Luanda, eu fui pela rádio Nacional de Angola de uma forma uhum. geral. Fui para cobrir o The Voice Angola. O devois Angola. Pois. É Quando chegámos ao aeroporto, muito provavelmente há de ter sido eh, uma dica dada aos assaltantes, que iam com muita certeza, e houve um sequestro ou seja nós chegámos a uma determinada zona em que se atravessou um, um Toyota Avanza parou e tinha um outro de cobertura e que arrancaram o um motorista do da van levaram-nos uh, a andar porque eles estavam nervosos todos os assaltantes ficam nervosos todos ficam nervosos às vezes muito mais nervosos do que quem está a ser assaltado uhum. então eles uh, com aquilo chegaram a fazer uh, um disparo no carro por causa de uma de uma jornalista que ia no carro e que ao entregar os 200 dólares que ela tinha 200 dólares que ela tinha estava tão nervosa que o dinheiro foi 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 ao chão e eles dispararam no chão no chão ou... próximo uhum. do pé dela no carro no carro em é andamento isso e aí ele andando as voltas e entramos por uma por uma zona Uh, pelo que nós uh, pela informação que, que eu particularmente recebi da polícia eles iam para uma zona de mata para revistarem-nos porque as pessoas têm a tendência de quando há um assalto esconderem alguma coisa e isso eles então revistam e muito provavelmente para uh, sermos uh, mortos executados exatamente mas execução na hora daí que um dele o que estava a conduzir ficou tão nervoso mas tão nervoso que invade a casa uma casa uma residência ele entrou é, de tal modo bateu de tal modo tão violento que quebrou o muro partiu o muro uhum. só que nós não entramos a, a a van não chegou a entrar completamente na casa daí que a senhora tinha cinco cães animais, cinco bulls. <laughs> e daqueles cães, eu até hoje sou amigo dessa, dessa, dessa sul-africana, a que me socorreu, uhum. que ela diz que são capazes de matar é, cinco pessoas em segundos, em 30, 40 segundos, ela é capaz de matar cinco pessoas. Porque ela ataca nos pés ou ataca e dobra. Ela ataca no tornozelo, parte e volta para matar um e mata os outros logo a seguir. Uhum. Daí que o carro não entrou por completo, os cães estavam naquele. E ela saiu e nós. De, porque eles imediatamente a seguir eh, os carros pararam, que eram os carros de apoio. E, e nós. nós uh, Uh, pusemos-nos aos gritos, né? susto, eles saíram do carro já com laptops, telemóveis, dinheiros e, e tudo o que eles conseguiram recolher e dis dispararam para o carro 12 tiros, Sim. ou seja, eles tinham intenção de matar Mas eles sabiam que eram estrangeiros? Sabiam E nem estavam sabiam. preocupados com isso? Não, sabiam, e sabiam que se tratava de angolanos que o angolano leva dinheiro, uhum. portanto daí Terem sido avisados daquilo. Porque nós fomos em duas vans. Uns numa, portanto, os que saíram depois de nós chegaram ao hotel e começaram a perguntar-se por que razão é que nós não tínhamos chegado ainda ao hotel. Pois. E começaram a ligar e não, não funcionava. Daí que é, disparam 18, 12 tiros para o vidro do carro, um deles entrou, porque todo mundo baixou-se naquele momento e uma das balas perfurou. Uh, o vidro bateu na cabeça. Eu vi um brilho, foi um brilho assim, uma coisa que eu nunca tinha visto e, e mandou-me a cabeça para trás. lembro muito bem. E depois disso, eu pensei que tivesse sido uh, sei lá, o, o carro, alguma coisa, não, não percebi -se. Só que de repente era um zumbido muito uh, forte, um zumbido fortíssimo, um assobio. E eu comecei a sentir a cabeça pesada uhum. e começo a sentir dor. Quando eu levo a mão à testa, eh, senti que tinha alguma coisa. E depois os meus óculos ficaram borrados de sangue. Foi aqui do lado direito começaram a ficar uhum. borrados de sangue. Daí que eu disse ao, ao, ao Ernesto Gouveia, jornalista, prémio de jornalismo, prêmio nacional de jornalismo 2013, meu amigo. Nós já, nós já lidávamos, desde essa altura nós ficámos irmãos. eu estava com o senhor? Estava, é atualmente o diretor de comunicação do governo da província de Luanda. Um grande abraço, Ernesto. Daí que eu eh, digo a ele: levei um tiro na cabeça. E ele chama-me Mangonça. Mangonça, para com isso. Isso não é altura de brincadeira. E eu disse: levei um tiro na cabeça. E começo arranhar-me para tentar tirar, para tentar ver que tinha uma saliência aqui, e eu a tentar arrancar a bala com os dedos. Mas era, ba -me. era, era a bala mesmo? Era bala. Era bala. Ela tá, estava. De a baixo. maior parte dela estava dentro e ficou uma, um pouquinho um, aqui fora. E eu estava a tentar oh. tirar com a mão. Daí que. Foi horrível. Naturalmente nessa hora a gente pensa nos filhos, na mulher, nos netos, e isso tudo e mais alguma coisa. E eu uh, saí do carro e ele depois se deu conta, porque eu depois deitei-me no colo dele, ele se deu conta e ele disse, eu estou a sangrar. E depois disse, olhou para mim e eu disse a ele, já meio a desfalecer, disse a ele, eu levei um tiro na cabeça. E ele olhou para mim, viu e disse... Os alunos levou um tiro na cabeça. Aquilo foi um pânico maior ainda. Saímos do, da van, por sorte, eh, sul-africanos brancos saíram das suas casas, ali tudo à volta, tudo protegido por cães, por cercas elétricas e, e, e tudo mais. Saíram e começaram a socorrer os partindo já do princípio que aquela senhora que hoje é minha, a minha amiga. Hum. É, é, saiu e viu que nós de facto não éramos os assaltantes. Porque ela assiste ao tiroteio. Saiu armada, naturalmente, mas depois começou a ver que estávamos todos aflitos. É, mulheres aos gritos, homens, todo mundo começou a sentar-se naquilo. É, e, e, e logo a seguir chegou. Um, um cidadão sul-africano que trouxe uma toalha, foi buscar uma toalha rapidamente. Eu tenho essa toalha até hoje, guardado no, no meu guarda-fato. E colocou a toalha sobre a minha cabeça, porque sangrava muito. E, e fe, fazia uma pressão tão forte, mas tão forte que me estava a magoar. Eu disse a ele que ele me estava a, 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 a magoar. É, e ele disse: vai ter mesmo de sentir essa dor, porque temos de estancar o sangue. Eles pediram que eu me sentasse. Ela sentou-se perto de mim, arranjaram uma, uma manta e ela me ia perguntando frequentemente, em inglês naturalmente, uhum. se eu estava a sentir frio, porque é normal Sim. das pessoas que perdem muito, muito sangue, sangue, se a vida se estiver a, a esvair, a pessoa sinta, sinta uhum. frio. Eu dizia que não, que não estava a sentir frio. E eles assim meio admirados e tal e aí começou. Cena digna de filme. Uhum. Cena digna de filme. Sem Helicóptero, é? Helicópteros com, com luz aí, já a tentar encontrar os Por carros endereço. que nos assaltaram, eh, ambulâncias a chegar e, e isso e aquilo e muitas coisas. Polícia com fitas com aquilo. <laughs> coisa, coisa que eu nunca tinha visto. O perímetro. Exatamente. Vou ver. Então, daí que eu entrei na. A ambulância com o Ernesto Gouveia, nós fomos, começámos a ir. Lembro-me que ainda um colega também da Rádio Nacional de Angola, Miguel Pacheco, que estava ali, saludo, coragem, coragem, coragem. Quando eu subi na ambulância, eles fecharam as portas, ele ajoelhou-se e começou a chorar. Eu pensei cá comigo: vou morrer, eu vou morrer. E, ah, e aí foi que fui ao hospital espera de um cirurgião, por acaso uma clínica privada que é onde eu, onde eu fiquei e aquilo passou-me assim. Na atual a minha mulher, na, na altura a minha mulher, é, é, habituada a que a pessoa diga alguma coisa quando chega, quando chega de viagem a qualquer, a qualquer lado, que seja de carro, de, de, de avião a uma província, fora do país. A uh, habitação. Amor, cheguei bem, está tudo bem. Uhum. E ela liga. Já. Porque eles não, não, não conseguiram. Eu tinha dois telemóveis. Eles levaram, um, eles levaram um e eu consegui esconder o outro. Daí que ela liga, liga para mim e eu disse-lhe que tínhamos tido um incidente, por isso é que eu não tinha ligado ainda para ela. E ela disse, deixa dessas tuas brincadeiras, está tudo bem. Eu disse, não, estou bem, estou bem, mas nós tivemos sim uma. Fomos assaltados. E ela falou, para com isso, fomos assaltados, mulher. Não posso deixar de te avisar isso, porque pode acontecer o pior. Ela aí parou. segundo me contou, parou, que estava aí para casa. E eu disse, ele veio um tiro na cabeça. E ela é incrédula, falou, não brinques assim, estou a falar sério. Fala aqui com, com o Ernesto. O Ernesto saiu da, da sala, do bloco operatório, e foi conversar com ela. Diz que não conseguiu mais conduzir, porque teve, ser, teve de ligar para a mãe, para os irmãos, para socorrerem. Imagino os meus filhos a ligarem, a mandarem mensagens, a dizer que papai, já está na internet que tu morreste. Yeah. Uhum, foi pesado muito. Isso mora aqui até hoje. Mora aqui até hoje. São coisas que, segundo os psicólogos ou psiquiatras, só passa com o andar dos anos e talvez não passe nunca. Portanto, muito provavelmente, eu vou ter de viver medicado com essa medicação de psiquiatria para o resto da minha vida. Mas o que vale é que eu é, saí com vida, estou vivo, desde aí já, já tive mais netos, mais filhos e enfim a vida continua. Exato. Tenho que dar os parabéns, o Cote é forte, forte. É, é forte em todos os aspectos. Temos de ser. Eu sou camutarrismo. Exato. <laughs> Tive receio, que, é isso que eu quis dizer. Tive aqui algum receio porque a bala, o Cota fez menção da bala e a bala ter entrado e, e depois uma parte ficar fora. Quer dizer que ela, ela travou em algum lugar? Isso, no, no, vidro, no vidro do carro. Se não fosse, e é no vidro do carro exatamente onde ela uh, cria as trias, cria as trias uhum. e fica aberta. E são esses pedaços exatamente quando, quando eh, bate, porque chega a bater no crânio e a fazer uma rachadura no crânio. Uhum. Portanto, se ela vem com mais velocidade e não tem o vidro, o vidro para amparar era vidro, du, vidro duplo. Uhum. Se não tem o vidro para amparar, era fatal. Com certeza. Mas Deus é bom. Eu amo a Deus. O sua é crente. Sou metodista desde que nasci. Uhum. Metodista desde que nasci. Eu nasci numa casa que uh, fica por trás da igreja de Betel, a igreja uhum. metodista de Betel, uh, e onde vive atualmente um, um dos meus irmãos mais velhos. E costumo dizer que eu sou o sou mesmo um homem abençoado. Uhum. Tanto mais que eu pedalava, estava numa, num, num período de perda de peso. Vou retomar agora em janeiro, porque é melhor deixar passar o Natal. Uhum. E Então, eu, uma dessas vezes nas minhas voltas, ia passar pela igreja, uma quinta-feira, 15 dias antes da viagem. Eu ia passar pela igreja e vi a igreja aberta, estava o culto no ar. Ah. E então eu entrei, parei a bicicleta e mesmo com, com, com os trajes é, atléticos, eu entrei, é, parei e ouvi. E eu, eu acabei de assistir o culto, não sei porquê, mas hum. só pode ser Deus. É um Assisti o culto na semana seguinte, exatamente na quinta-feira, eh, voltei a, a ir, a ir uh, para lá. 15 dias depois foi quando aconteceu. Isso eu, sou, eu, sou, eu gosto de, de, de lembrar as pessoas que, não sei porquê, quando lhe veio o tiro, eu não chorei. A cirurgia terminou, vi os filhos a chorarem, mas não deitei uma única lágrima. Uh, depois, cheguei a Angola, um tempo, algum tempo depois, uh, pessoas foram me visitar e muita gente estava ali e eu não conseguia derramar uma, uma lágrima. E olha que eu me emociono com extrema facilidade. Eu sou um chorão. Uhum. E, de repente. Resolvo ir à igreja de novo. Naquela mesma semana, quinta-feira à noite, eu fui à igreja de Betel e cheguei e sentei-me ali. E começa, a... começa o coro, a igreja, a entoar um, um hino de que a minha mãe gostava muito. Foi aí que eu, de repente, a igreja toda. Prestou atenção e eu estava no maior pranto. Mas é que eu não me conseguia conter. Eu chorei, chorei, chorei. Assim, durante vários minutos, as senhoras tiraram saíram comigo para, uma, para o lado lá, levaram-me a conversar comigo, começaram a fazer orações e lá eu me acalmei. O Hinoé. Tu sambajinga. Tu sambajinga. Kala kala ma Daniel. Significa dizer que Daniel orou. Foi orando, crendo, sempre orando e crendo. E nunca lhe faltou a crença. Esse hino tenho no meu telemóvel, tenho. Porque eu me identifico hoje com, com esse hino, com essa canção e faz parte hoje da minha vida. É um pouco assim, desse, desse meu sofrimento por causa desse, dessa maldita bala que ainda se faz presente na minha, no meu corpo. Mas isso quer dizer que, se for feita a cirurgia, uh, metade dos problemas que isso carrega. Uh, irão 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 passar. Olha, se os estilhaços saírem na totalidade, uh, quem sabe, quem sabe. Uhum. Mas é mesmo um quem sabe. Porque, porque os próprios médicos uh, não garantem não garantem isso. Dizem que pode acontecer, como pode não acontecer. Então, eu já já me habituei à ideia de que vou ter que lidar com isso para o resto da minha vida, poupar-me de algumas coisas. Uh, e, e etc. Porque a vida, a vida é dinâmica, a vida acontece, vai acontecendo. com a história que está aqui a nos contar, deixa-me dizer que as pessoas estão a sensibilizar-se e nós temos aqui, uh, creio que seja Pocota, ele não diz nada, mas acho que sim. E mesmo que não for, vamos endereçar. O Dream GKNP faz a doação aqui no YouTube de 50 euros. meta aplausos para essa doação. Muito obrigado. Vamos agradecer aqui a... o pessoal nos dar suporte Tem o um Adriano da Silva que deixa mais 10 para o meu cota. Para Dores dor e sentimentos, a velha morimba. Ui, já yeah. é minha mãe. Pois, e temos aqui mais. Né? Temos, hum. temos, uh... temos aqui, uh... <laughs> temos, temos um parceiro que prefiro anonimato e gosta sempre de dar aqui um suporte. Isto já apontem e põe aí de lado que isto é na conta, é direto. São 75 euros para o Cota. Obrigado, Obrigado. Okay? metam aí, Me dar um abraço ao meu parceiro. Ele está a assistir. É... E o Cota está aqui a nos contar várias coisas. Uh, o Dream diz que é para o Cota Fly mas esquece Dream, estamos aqui com o Cota Salu, uh, muito obrigado meu irmão uh, temos aqui uma situação que vamos querer ver o Cota né? uh, feliz uh, acho que devemos agradecer ao Cota por aceitar estar aqui conosco e não há dinheiro no mundo que pague a disponibilidade do mais velho saiu do programa há pouco e veio direto para aqui devia estar com os filhos, com a família, mas preferiu vir aqui partilhar conosco algumas histórias, passar a sua experiência. Então, bora lá, a família, dar aqui um suporte. E é uma coisa... A questões... E, e esse assunto, só para tentar perceber aqui... Os bandidos foram apanhados? Nunca. Nunca foram apanhados? Nunca. Saíram impunes da situação? A Embaixada Angolana, na altura, re relativizou a questão... Sabem, eu fui como como jornalista e eles fizeram uma nota dizer que o humorista Salu Gonçalves humorista isso é pelo menos bom. o cidadão como assim um... eu não fui como humorista eu fui como jornalista mas não percebo a embaixada isso a embaixadora de aqui e tudo lá eles não conseguiram não conseguiu nenhum indivíduo da embaixada ir ir falar comigo ninguém foi lá foi o mais velho do MPLA, foi lá prestar solidariedade, uhum. dizer isso, isso, aquilo, mas de resto, senhoras da OMA estiveram lá, mas a representação da eh, Embaixada, embaixada angolana na em África do caso, Sul. É um cidadão eles não fizeram pressão nenhuma à Polícia Sul-Africana. Disso eu tenho certeza. Pelo tempo que lá ficamos, foi a própria empresa que me levou à África do Sul. E que não me ressarcio, não, não me deu absolutamente nada. Não foi indemnizado? E, não. Mas, não está de trabalho? Pois. É a DSTV. Sim. Já. Yeah. Mas eu E sou forçado a lhe perguntar a sua conta num no no Sabe, isso eu vou deixar um pouco, um pouco para depois. Uhum. Eu só uhum. quero fazer uma promessa. Uhum. Eu não, não vou sair para, para o meu tratamento, não vou sair para compras. Compras. Eu uso, por exemplo, roupa do meu amigo... Lionel Miguel. Casaco. Ah, sim, já reparei que o conta tem aqui muito estilo. T-shirt. Lionel Miguel. eu é um sou estilista. Tudo é um estilista. Ele é que veste já me veste há muitos, muitos anos. Também veste no programa que faz? Exatamente. Ele Boa. é que me veste no Falangó. Quer dizer, para cada ocasião tem uma roupa específica. Isso. Exatamente. Exatamente. Mas esse tipo de serviço está disponível a todos? Para todos. Lionel, é Miguel, Lionel, Miguel. Lionel, Miguel. Lionel, Miguel. Lionel Miguel. É fácil encontrá-lo. É. Nas na redes, redes sociais, sociais, no Facebook, sobretudo. Instagram e, redes, e Facebook. Uhum. Lionel Miguel. Estilista. Boa. Boa. É, é, é um angolano que começou a cozer na, na. Já tinha o gosto, começou a cozer na. na em Portugal, uhum. que depois regressado à Angola, eu tenho roupas do que o Lionel fez para claro. mim que já, claro. já controle, leva para aí as mais, Mas, coisa no WhatsApp. Tiver, mais de, para mim, cerca não. de 20 anos. ou Um pouco mais de 20 anos que ele, que ele, Eu tenho roupas lá em casa, casacos, calções, camisas uhum. que o Lionel sempre foi fazendo para mim. Que, Sim, eu, que eu agradeço de coração. Um dizia eu. Não, antes do quanto a continuar, só para deixar aqui uma doação de 5 dólares do Vumbi Gabriel. Ele diz que gostaria de saber porque é que a empresa na qual estavas não financiou o seu tratamento. Na verdade, o cota foi em representação de duas empresas, certo? Como jornalista da Rádio Nacional... Da Rádio Luanda. A, da Rádio Luanda, Rádio Luanda, que é a Rádio Nacional da A convite da DSTV. Exatamente. E pronto, não houve... não houve... vá lá, esta preocupação. Não, não houve interesse de ninguém. Mas, mas financiaram, financiaram o tratamento enquanto esteve lá? Clínica, não. não tudo foi por conta do coto? Não. Oh. A, a empresa que, que convidou uhum. assumiu. Gente, assumiu. Okay. E eu podia ter continuado lá, mas eu não conseguia ir para lá. Sim. Mas eles se negavam a pagar fora da África do Sul. Uhum. Fora da África do Sul? Não, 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 não. E não. Mas não houve interesse de absolutamente ninguém em ajudar. Porque chegado ao país. Uh, podia ter havido o interesse de, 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 das autoridades angolanas, até. Nunca. Uhum. Zero. Eu também não sou de pedir. Eu confesso-vos que estou até a passar aqui um momento de alguma vergonha. Como assim? Um, porque dá a impressão que eu sou pedindo. Por isso é que, não, eu, queria, queria não, fazer não, não. que eu queria fazer a seguinte declaração: uhum. uh, essas ajudas vão ajudar, vão uh, contribuir muito. Essa contribuição. Essa vossa contribuição vai ajudar muito. Qualquer Kwanzaa é muito bem-vindo. Se mil pessoas derem um Kwanzaa. Temos nós 1 teremos... temos mil e quentas a ver isto. Logo, eu prometo que se o meu tratamento, o tratamento que fizer, quando, se não, quando eu fizer o tratamento, se me sobrar alguma coisa. Eu vou voltar com o dinheiro e com isso vou comprar algum bem para dar a um centro do qual eu sou padrinho e eu não me vanglorio por isso, não vou dizer aqui o nome do centro. Uhum. Isso eu uso mais pessoalmente, mais com os amigos, não, não uso isso nas redes sociais, nem vou dizer qual é o centro, é, para não, não parecer que eu me estou aqui a gabar de fazer o que quer que seja. Uhum. Uh, eu vou encaminhar. A partir de, desse momento, vocês vão saber de que, de que centro se trata. Olha, e tem, muito obrigado. E temos mais o um João Francisco a ouvir o Cota e a deixar aqui 10 dólares novamente para o Cota Salu. Uh, e vou também acrescentar aqui que é bom que se entenda que tudo aquilo que vem a título de suporte ou doação para o Cota saúde ou para o programa, enquanto convidado para quem está aqui. É porque as pessoas amam o trabalho que o Cota faz. Obrigado. Isto não é uma questão. Isto nem é de ser pedinte, não. Porque até mesmo os pedintes, quando estão sempre ali, não recebem. Não é tão fácil alguém chegar a algum lugar e pedir alguma coisa e receber. Não, não se trata disso. Tem de ter aqui alguma relevância. Estamos a falar do Cota Saludo Gonçalves. Pelos anos que tem de Rádio Nacional. É. E, e... Eu, eu, eu. Desculpa, uhum. eu uhum. tinha um. Eu tinha. Um pé de meia. Uhum. Eu tinha um bom pé de meia. Tinha. Numa conta em Portugal, eu tinha. Uma conta de despedimento, o que é que quer dizer? Mas minhas reservas, as coisas que eu vou ganhando com o tempo uhum. e, e, e com isso, ir guardando algum. tá a ver, eu, eu fazia as minhas viagens porque eu tinha cartão cartão de débito porque eu podia comprar uhum. o meu por bilhete por mim. Uhum. Eu não estou a falar, estou a falar extra. Uhum. Antes desse, disso ter acontecido, uhum. eu tinha lá algum dinheirinho guardado. Tinha um bom dinheiro. Um dinheiro que eh, muitos de nós dizem assim: não, vou comprar um apartamento em Portugal, é o sonho, né? Eu disse: eu não sei se eu quero comprar uma casa em Portugal. Mas hoje já, já, já começo a pensar nisso? Uhum. Sim. Sim. Eu daqui a bocado vou para a reforma. O uhum. que, que será de mim? Pois. Então eu ia guardando aquela coisa. Eu todos os anos saía de férias e pagava as minhas férias. Eu mesmo pagava as minhas férias. Uhum comprava o meu bilhete tinha dinheiro na minha continha ia comprava o que tinha de comprar viajava para fazer turismo e vivia e, e vivi assim eu simplesmente durante esse período todo fui gastando o meu dinheiro para o tratamento exatamente não há seguro de saúde uh, o quanto é funcionário da rádio nacional certo sénior sénior funcionário sénior a nível estrutural, o tratamento... O seguro é se dá... cá, o seguro é cá. São aquelas mijinhas que nem dá para fazer hum. consulta para o estômago. Mas existe? É, existe. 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 Para aqui, existe? Para que existe. existe? Ok. Existe, okay. sim. Eu okay. tenho um, um, um seguro da Rádio Nacional de Angola. e Mas ele, ele, ele é abrangente? Não é só... Cobra hospitalização, por exemplo, em Angola. É... Com os filhos, mulher? Não. É, é pessoal. É pessoal? É pessoal. É pessoal. Pessoal então são essas coisas que nós temos de viver é estranho depois me pergunto quanto é que ganhas né uhum. e eu sou capaz de, de, de chapar na cara de quem quer que seja quanto é que eu ganho então, então... e todos os dias tenho de sair da minha casa aqui no centro da cidade para Viana onde eu sou diretor uhum. depois tenho de sair dali para Zimbo e volto a Luanda, aqui é o centro uhum. ou seja, eu faço todos os dias um giro uhum. uhum. e yeah? a? Contra e... tem dois empregos, não é? Tenho. Que é diretor da Rádio Viana, Viana e, e, apresentador, e apresentador do programa Fala Angola. O programa com mais audiência do yeah. país. As pessoas, vocês têm a mínima noção do que isso significa para apresentadores noutras partes do mundo? Muito, do que não. Sim, sim. sim. Exemplo, e mesmo em muitos países africanos. Tem, só, só só aqui uh, dar aqui um, um. fazer um comentário sobre isso. No Brasil, por exemplo, tens os apresentadores séniores. De, de TVs como a Globo, a Record, tens um William Bonner, até tinha um Faustão, quanto conta devo conhecer, que tinha um salário milionário, porque é por causa da audiência que os, que os programas que eles têm lá uh, representavam no país inteiro. Exatamente. Eu, eu até nem vou, nem vou buscar esses termos comparativos, porque é uma barbaridade hum. comparar uma televisão angolana a televisão angolana e não falo de um canal falo da televisão angolana uhum. com 40 anos com a, a senhora o senhor Brasil com com tantos canais de televisão com o Brasil é um continente uhum. e tem aqui tem tem paga pode pagar aquilo que paga o meu problema nem é esse uhum. o meu problema é a comunicação social de uma forma geral o meu problema é dizer assim que eu estou num determinado sítio em forma de provocação eu digo a um funcionário público que, como é, pagas o meu almoço e o, e o jovem vira-se para mim e diz: Não, a maca. Pode consumir uma cota que eu vou pagar tudo. Está uhum. a ver? E esse, esse, e esse funcionário é, é da AGT. Você está a perceber isso? Uhum. Não, tu estás a perceber isso. E depois vai dar a impressão assim que. que Há perseguição em relação aos salários do, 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 dos funcionários públicos da AGT. Não há perseguição nenhuma. Uhum. É só procurar que compreendam que tem de haver um equilíbrio. Há dias houve um, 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 um professor universitário que disse que vê que ganha 500 mil quanzas e que vê, formando os seus, irem ganhar 3 milhões, 4 milhões. Não vão deixar, deixar de ser seus discípulos, não. Há de permanecer um o na mente deles. Eu tive um bom professor, professor Fulano, e de repente passa pela pela cabeça das pessoas o que eu preciso de ter dois empregos para poder alimentar a minha família e não e não conseguir patrocinar a a minha própria saúde? É crível isso, com o programa de televisão com maior audiência dos últimos três anos Sim. da televisão angolana? É crível isso? Mas é o que eles podem pagar e é aquilo que eu aceito, com risco de já ter sido inclusive protegido pela polícia, porque houve muito, muito pensamento revanchista em que eu me senti perseguido. Eu adorava andar de moto. Adorava andar. Eu adoro andar de moto. Uhum e foi a própria polícia que me aconselhou a não andar mais de moto porque durante aquele período eu tinha a minha moto comprei uma moto pagando ao longo de seis meses, seis uma, meses moto, para pagar uma moto isso para pagar uma moto toda estilosa toda isso toda aquilo e tal e, olha, muda isso aqui muda aquilo e tudo mais seis meses depois de eu ter acabado de pagar a moto eu vou buscar a moto eu saio de lá do sítio com um capacete todo estiloso, com Bluetooth, e blá, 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 e esses mamos. E quando eu estou num determinado sítio, há uns tipos que querem muito tirar uma fotografia, querem muito tirar uma fotografia, então obviamente, para, para, conta, para, para só, só para tirar uma foto. E eu lá de bom coração parei, clá, clá, deixa da moto. Oh, yeah. Até hoje a moto não apareceu nem sequer através dos, dos, eh, tá dos a amigos a da a picada saudade. fui levaram a minha mão passar por fãs exatamente pedindo para tirar uma foto é. eu fiquei ali parado na, na, na no passeio e foi o mais velho que do outro lado viu a cena toda e foi até comigo e e, e perguntou-me o que é que se passa e eu como diga o assim, que é que se passa o que é que aconteceu quem são aqueles jovens que jovens Tá ver? Uhum. Não, os jovens que levaram a sua moto. Disse, ah, eu fui assaltado. ele deu não, o Deus. telemóvel para eu ligar para os meus filhos para me irem buscar onde eu estava. Quando eu queria fazer uma surpresa à família, aparecer na minha casa com a moto, eles deixaram-me num ponto. E disse: Podem ir. Não, eu fico bem, podem ir. E andar com medo. E andar com medo. Eram dois indivíduos? Eram dois. Um levou a minha moto e, outro... e a moto não apareceu nunca. Nem peças à venda. Nem peças à venda. O que significa que aquela moto foi destruída e aquilo era provavelmente para me assustar. Mas eu não sou de, de apanhar sustos. Para dizer, assustar de o cota Era. Por qual razão? Era para me intimidar por causa por do que eu eh, digo e das denúncias que são feitas no falangolo. No falangolo? Claro. Esse, esse tipo vai diminuir a frequência dos ataques. Se tiverem de me matar. Então é um risco estar a fazer esse programa. Claro que é. Não é só um programa com mais audiência, é também um programa que põe em risco a vida do cota-salute. Naturalmente. Naturalmente. As pessoas, quer sejam públicas ou não, sempre ficam com, com problemas muito sérios para uh, assumirem as críticas e as denúncias. Hum. Por exemplo,. As gangues dos terrenos. Todo mundo sabe que anda aí uma máfia terrível a usurpar terrenos e a usar muitas vezes pessoas que se denominam camponeses para invadirem terrenos. Quem é que não sabe disso? E porquê que as coisas continuam a acontecer? <laughs> Façam-me façam o favor. É muita pessoa, muita gente a denunciar a, nas administrações que estão a perder terrenos. Pequenos e grandes. Porque supostamente aparecem outros eh, proprietários desses terrenos. Uhum. Mas isso não é muito estranho. Como é que não há uma, uma investigação do Ministério Público, da Polícia Nacional, para saber o que é que anda atrás disso? Não há uma investigação? Não. Pelo menos nunca assaltou nenhum, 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 nenhuma informação sobre haver uma investigação. Uh, relativamente a isso, não. Mesmo com as denúncias que não, o programa não, faz? Não. Todos os dias todos os dias nós temos lá. Se for a fazer um programa só de denúncias de terrenos, nós podemos fazer aí seis meses à vontade. Uma hora de programa só a falar de denúncias de terrenos, de burlas de terrenos, de pessoas que algumas administrações, e eu vou elogiar aqui a administração de Viana, que atualmente uh, tem estado a confrontar, porque livros de registro desaparecem. Uhum. E eu desafio aqui, desafio administrações de todo o país a mostrarem livros livros de registro de terrenos que venham de há 20 anos atrás. Porque é muito desse tempo para cá que se vem reclamando de terrenos. E que não há interesse em dar segmento a denúncias do género? Das autoridades, nesse caso. Não há interesse das autoridades que se calhar há algum interesse. Que isso eu... aconteceu? Exatamente porque se eu, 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 eu quero que as coisas parem. Isso é tão é tão é tão notório. Uhum. Nós estamos a falar de terrenos. Nós estamos a falar de terrenos é, é, espalhados por esse país todo de gente pobre que acaba usurpada, de gente pobre que tem aquele terreno e que muitas vezes quer negociar. E que depois aparece um condomínio naquilo e elas reclamam, essas pessoas reclamam que o terreno lhes pertence. E ninguém diz nada, ninguém faz nada. Zero. Zero. Hum. É, é, é que nós precisamos de compreender e falar um bocadinho a linguagem que as pessoas falam. Hum. Por isso é que eu, eu, eu bato muito nas administrações municipais. A vida começa nos municípios. Isso é um lema do governo. Mas há tanto comodismo pelo salário, por todas as coisas que acontecem, que a maior parte dos últimos administradores municipais de Angola tem dinheiro. E foram para lá pobres. Para defender o cidadão, para administrar a coisa pública, para dizer ao cidadão: eu estou aqui e eu vou fazer por. Uhum. Que fiscalização nós temos em Luanda, por exemplo? O que é que foi dito depois da morte? A, vai completar agora um ano, próximo ano, já no início do mês, de um cidadão que morreu aqui na Ingombota, ele é trucutada a atenção se deu a isso. Hoje nós vemos as falhas que há nas, nas obras. Os postos são lá colocados. No, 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 na, em Talatona, onde tem o metro quadrado mais caro do país, tirando o se calhar. Tu, eu, eu vi cabos que ligam ao posto que eles estavam enterrados. E tem terra, não tem pavimentação. Uhum. O cabo sai, vai ligar ao posto e depois ele é isolado com garrafas PET com garrafas plásticas. Qualquer pessoa a atravessar a estrada faz, com água. Trabalho? É um, um jovem eletricista okay. que foi medir e pôs nas redes sociais. Ah, sim, eu cheguei a ver esse vídeo. Alguém o eu... contactou. Ou contactou Identificaram as zonas. Eu visualizei este vídeo, sim. Daqui a instantes começam as chuvas com muito mais força, as chuvas já começaram e não estão brandas, e nós chegamos à conclusão de que alguém há de morrer novamente eletrocutado. Sim. Porque as administrações, ao longo do tempo seco todo, não conseguiram visualizar porque provavelmente vão dizer porque não temos dinheiro. Uhum. Porque os 25 milhões que nós temos é para acudir à fome. E eu me bato por outra também e vejo assim, como é que o município de Luanda, por exemplo, a combater a fome tem 25 milhões e Samba, Sanzapombo também tem 25 milhões. Para onde é que vai esse dinheiro? Só perguntei. O André Mambo envia, a partir do Paypal, aponte aí 5 euros pela coragem do Cota Salu, Bacongo Romântico. Bacongo Romântico? Ah, coração. É o André Mambo. André mambo o, o, o fala Angola uh, tem várias facetas e devia ser levado mais a sério eu acho que, por, quem? por quem tem de ouvir as denúncias do povo o povo já leva a sério o e, e, ah, e entrar, o programa por como... isso é que é o programa mais visto pelos angolanos sim eu vejo que o fala Angola é praticamente um ventríloco não é? É. É, utilizado pela população para de alguma forma expor diversas situações. Todos nós, eh, equipa do Fala Angola, devíamos estar sentados em frente a um psicólogo. Oh. É martirizante fazer aquele programa. Coloca todo mundo com um stress a nível. um stress. Uma, as emoções lá para cima. Todos. Todos. Todo mundo, quando vai fazer uma determinada matéria e chega à redação e diz: pô, é aconteceu isso. Já sabemos que, que, que o Cota vai chorar. Eu sou o mais velho da equipe. Normalmente chora quando está a passar uma informação uh, triste. Sofrida. Triste. Chora? Me emociona. Já, já chorou? Já chorou em direto? Ih. No programa? Pode é de vezes. <laughs> Algumas vezes, pelo menos. Não, não. consigo, não consigo. Não, não me cai. Não me entra. Já ficou sem palavras para também expor uma informação ao público? Não? Com, como assim? Do tipo, é muito forte que eu não consigo mais continuar. Exatamente. Chamo o intervalo. Uhum. Eu não consigo, não, não dá. Um programa feito em direto, não é? Sim. Mas já se foi alguma interrupção de quem não está a gostar de ouvir? Não, absolutamente Nunca. não. É, não. Alguma pressão, e às vezes muito por conta. Do, da, da, de censura interna mesmo uhum. tá vendo isso mas não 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 sinto que o programa seja censurado eu nunca nunca fui censurado uhum. é, é a autocensura que consome e já começas muitas vezes a consumir os próprios repórteres os jornalistas que vão à rua para colherem uhum. a opinião das pessoas e eles próprios dizem, Será que eu posso pôr essa matéria no ar? E muitas vezes param e dizem, não, não, não vou pôr essa matéria não Mas Por qual razão que desistem de colocar uma matéria? Porque é autocensura, porque pensam que vão colocar as suas carreiras em risco. É, isso. é autocensura. e muitas vezes. Mas vezes de cima eu... não vem nada não Não, não, nenhum, não, é, não é que nós, nós, habituamos, um, um uhum, nós habituamos um pouco a isso. Nós habituamos um pouco a isso. Deixa-me defender o meu pão. Pois. Não vai eu perder não, o, o emprego. O, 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 o que eu quero perceber aqui, mais velho, o que eu quero perceber aqui é, é assim. Um, disse muito que, pronto, não é? quando se expõe a verdade ou a realidade do país ao nível que fala Angola, faz uh, as ordens superiores aparecem para colocar aqui algum impedimento. Mas o programa está aí com mais três 3 anos, não é? Yeah. E nunca o visto. Eu nunca. Não há. Não, nunca tive. Não há. Não, Honestamente. Quer dizer, há liberdade a que a liberdade está para fazer este trabalho. Honestamente, olhando para as pessoas, eu nunca senti qualquer tipo de pressão. Interna, uhum. ok? Interna, da, da minha esfia de informação ou da, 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 da administração da TV Zimbo, do tipo isso não, uhum. comigo não, porque eu nego também. Sim. Eu vou discutir. Uhum. Eu sou jornalista. Mas nunca discutiu? Não. É okay. relativamente ali, editorial do programa, a proibição de uma ou de outra matéria, zero. A TV Zimbo sempre permitiu que o Sim. programa fosse até o mais fundo possível. Exatamente. Dentro daquilo que é a linha editorial, editorial da estação. Percebe-se. Isso. Ok. Os nossos padrões são esses. Não há censura. Não há, não há, não há, não há isso, não há aquilo. Então tá Mas claro. é claro que quando há, e eu, eu, eu reconheço que muitas vezes é, extravazei, uhum. muitas vezes extravazei, há sim uma chamada de atenção. Atenção a isso e aquilo cuidado fica fora pra... da linha editorial porque por pois porque muita gente e algumas críticas surgiram que eh, dava a impressão que o Salu era o juiz não é era um juiz editava e essas coisas mais isso já acabou uhum. há muito tempo e hoje nós fazemos o nosso trabalho à vontade ok não pelo menos isso mas em algum momento o Fala Angola já deu solução a problemas que eh, estavam ali Ninguém visualizava, depois de pois se exporem a situação, vários. Bué, bueré. Ok, o Fala Angola já teve, algum, já, já teve aqui... Um, como é que eu faço essa pergunta? A nível governamental, uh, o Fala Angola já chamou a atenção e, e deu certo? Sim. Tem acontecido sim. isto? A nível da, das municipalidades, hum. sim. Assuntos que nós chamamos a atenção e que são resolvidos. São resolvidos. Por isso é que as pessoas recorrem ao Fala Angola. pois porque há pressão na administração. O povo é que é o fiscalizador. Uhum. É o povo que tem de reclamar que não está bem. Daí eh, que a ansiedade que foi criada quando o, o presidente João Lourenço anunciou as autarquias, as, as eleições autárquicas, uhum. foi o presidente João Lourenço que anunciou. Uhum. E, e, e logo as coisas há a, a pressão e era para isso que eu também depois de, de, de consultas, eh, não especificou uma data. Também isso é verdade. Uhum. Não deu, na uma data Diz, Vamos trabalhar para que isso seja possível. Uhum. Eu espero que seja possível no próximo ano já. Uhum. Eu gostava de concorrer. Ah, ok. Eu, eu gostava também, de concorrer. É por, quer dizer, o povo por si só também já deu indicativos que se concorresse, iria votar. Não, aí, eu acho, ah. por mim mesmo, acho que eu emprestaria alguma razoabilidade. Uhum. Eu que, que alguém diga aqui que eu estou dinheiro a alguém para não passar uma matéria para abafar uma matéria. Desafio. Nunca aconteceu. Nunca. Mas essa questão das autarquias então tem aspirações políticas. Sim, eu, eu, eu gostava. Eu gostava muito de... De poder mostrar às pessoas que é possível fazer. Uhum. Okay. Só isso. Qual é o cargo que a atingir? Administrador, a nível, a nível administrador, administrador Comunal, eu quero uma comuna. É só isso mesmo. Não, e depois disso, poder provar que o Distrito Urbano me é, me é, sou capaz de, de, de agir no Distrito Urbano. Uhum. E depois de, de, de dizer que eu fiz e fiz bem uhum. pessoas acreditem que eu posso que eu possa ser um bom administrador municipal uhum. e depois saltarmos para isso quem e é houver governador? eleições para para, para, para governador, governador eu poder dizer não eu estou preparado para ser governador okay. e se ainda estiver em vida e sóbrio quem sabe um dia chegar e dizer eu quero concorrer à presidente da república não é um não é nada impossível uhum. é difícil é Precisa ter trajetória, sim. Exato, sim. Mas eu atinjo um, um tal, um tal eh, momento de maturidade, que eu sinto que isso é possível, que dá para fazer, que dá para ser. Então eu gostava de experimentar. Agora eu, eu não gostava, não, de ser nomeado. Nomeado? Não. não, nomeado não. Eleito. Eleito pelas pessoas. Voto. As pessoas, quando formarem. Às as Assembleias municipais, comunais, eh, distritais urbanas e, e, e municipais, as pessoas têm lá o voto e dizer o cidadão Salomão Gonçalves eu não serve para continuar a administrar. E deixam cair o administrador, por incompetência. Muitas vezes administradores, governadores eh, eh, caem exatamente por incompetência, por falta de zelo e o chefe do Executivo os isonera por denúncias, por provas de que terão mexido na coisa pública, de que não, tem, não, não giram bem eh, eh, determinados assuntos que não são financeiros, uhum. que não são financeiros. Daí a dizer, a dizer e afirmo, se assumir algum cargo, eu gostava de ser eleito pelo voto vosso e não foi nomeado Cidadão, Salomão, Bernardo Gonçalves. Para isso, não. E por é que não concordou com as nomeações? As nomeações, uh, atualmente, limitam as ações. Hum. Eu estou obrigado a cumprir aquilo que o programa do meu partido que ganhou as eleições. E eu tenho de cumprir naquilo. Uma boa parte não cumpre. Uma boa parte de, é, desses. De, das administrações, e eu falo das instituições, instituições do Estado, tira dinheiro. Tira dinheiro. Sempre tiraram dinheiro. Logo o combate à corrupção, corroborado por todos os angolanos, disseram então, assim: temos um presidente que vai combater a corrupção, está a combater a corrupção eu apoio totalmente o combate à corrupção eu apoio e assino por baixo agora é preciso ir fazendo mas chega uma altura, tem de ser a uma velocidade tal a velocidade de cruzeiro para que as pessoas percebam que sim, é importante fazer porque começa no pequeno gatuno o gatuno que rouba a galinha, o gatuno que. que uh, o assaltante que volta e meia, as comunidades estão a dizer que ele foi solto. Que o Ministério Público soltou. Alguém que tirou a vida. Alguém que estuprou. Alguém que abusou da confiança de outra pessoa. Crimes afiançáveis ou não. As pessoas não se sentem seguras. E. A queixa é, a polícia soltou, a polícia não solta. Ah, anteriormente soltava a polícia, prendia e soltava. A ação da PGR, do Ministério Público, hoje se devia fazer sentir um pouco mais. Nos pequenos e nos grandes crimes. Essa é a minha opinião. Porque é muito importante que se deem lições às pessoas que prevericam. E nós temos de saber que lições são. O que é que aconteceu ao Salu por ter violado uma mulher? O que é que aconteceu ao João por ter estuprado uma criança? O que é que aconteceu ao Aníbal por ter tirado a vida de uma pessoa? Nós só vemos os, os, os julgamentos mediáticos. E hoje já são os próprios tribunais que reclamam da lentidão do próprio Ministério Público. Ou seja, vai deixando andar, prescreve. Eh, os, os processos, até muitas vezes, prescrevem. A, a, a prisão preventiva prescreve com um bom advogado, tira de lá o seu cliente e olha, isso poderá. Começar a despoletar em violência, em justiça por mão própria. É tal, o, o fly matou meu irmão, meu. E de repente o fly está na rua. Isso me indicia. Sim. Faz com que eu pense em fazer justiça por mãos próprias. Hum. Como é que eu vou conseguir aguentar a dor de, ver um, de, de não ver mais o irmão meu quando a pessoa que lhe tirou a vida está aí livre e solta? Porque que hoje, por exemplo, é um fenómeno de as pessoas matarem gatunos, matarem assaltantes? Sim. Porque eles voltam aos mesmos sítios e voltam a assaltar? Porque não se faz ver a justiça? E ficam assim, ali no fala agora nós queremos justiça, queremos justiça, queremos justiça. As pessoas estão cansadas de serem atropeladas. Uhum. As pessoas estão a sair das suas casas, das suas casas, a irem alugar casas porque não suportam mais serem assaltadas nas suas próprias residências. Uhum. É um fracasso total a nível de policiamento, a nível de manter a ordem. Uhum. E tudo isso, de repente, estão a dizer: voltam à portaria da, da TV Zimbo, fala Angola, ou aquele gatuno que nós falamos, não sei quantos mais, está lá de novo, já nos assaltou novamente. E aí vem o tal famoso caso Micha. O famoso caso Micha com a polícia ou com o procurador junto da, daquela instituição policial? Isso é que precisa de ser respondido. Isso precisa ser esclarecido a nós, aos cidadãos. Isso tem de ser dito às pessoas. Porque já deviam existir aí julgamentos sumários matou, a polícia judiciária resolve o problema e a polícia diz, não, nós já constituímos processo e já mandamos para o Ministério Público vamos dar aqui uma pausa mais velho porque temos aqui algumas doações para, para ler esta vem da minha cota que está nessa altura em Portugal na companhia dos meus primos que são filhos dela, e minha tia e irmã da minha mãe okay. e ela manda para si juntamente com os miúdos um, 20 euros ah. para ajudar o Tissalu quem é quem é chama-se Juliana Dona Juliana Juliana muito. Lucinga Nunda muito obrigado irmã da minha mãe muito depois obrigado. temos aqui no, no YouTube que é o João Gaspar que envia 50 do... vamos aplaudir o João Gaspar João é ponto Gaspar são 50 dólares para o Cota Salud aqui no YouTube, sim senhora, sim senhora. Uh, há, há Aqui alguém também que perguntou, uh, e, e não sei se o, rapa... o especialista mandaste uma mensagem de 5 mil kwanzas. é, é há alguém que pergunta quanto é que custam os comprimidos do Cota Salud. Ele quer saber se está dentro das possibilidades dele para poder contribuir na compra dos comprimidos. É... Ah, isso é ótimo. Sim, e ele é, que, ele é quem mandou os 5 mil já? Ou... Não, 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 ele questionou apenas, não é? É apenas, que... mas alguém também que mandou 5 mil kwanzas e há uma outra pessoa que mandou 1500. Eu não estou aqui com o telefone. Já apontei, já apontei. Sim, mas quem são? Tem, tem, temos que mencionar aqui para mandar o agradecimento não, não. aos homens. Não, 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 não. Ok, mas aqui estão atenciosamente Amado 23. Ok, está bem. Então, temos, então, ainda bem que já apontaram aí 5 mil kwanzas mais 1500. Essas são as doações. Já deu 6,500. Já, já deu 6,500. Yeah. Mais 6,500 dá para comprar uma carteira dos comprimidos. Pois. E quanto custa os comprimidos? Já a pergunta de alguém aqui. Só perguntou, né? Ele quer saber se está nas possibilidades dele, né? Mas antes também tem aqui alguém que deixa dois euros a partir do uh, PayPal e diz: que é o Edson Mateus, e diz: cota a o povo está contigo. Gasta aqui dele, Edson Mateus. Eu vou votar. Muito obrigado. Ah, vais votar? <laughs> é, que atorias, né? yeah. que a gente está na bateria, né? A gente sai tarde do, do, do evento e enfrenta a à cacimba. Em é cacimba. Tipo, há mais de 3 anos que a gente está tentando lutar para tirar a contemplação daí. Por trás, fica cada turno pois. A gente já não consegue entrar devidamente em casa porque tem que a sair atrás. É, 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 um né? é um bairro inseguro, né? E há até bairros onde há recolher obrigatório. Tá no prenda, no Salvador, Aqui mesmo no prenda ao lado. Porque ok. Da Samba dois. estrangeira tem senhores que conhecem o administrador do Plena também fez é tudo de fachada e não está conseguindo resolver o conteúdo. Mas, Mas, olha, é, infelizmente, olha, caso é, mexa, pois, eu, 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 há, uma, há uma curiosidade aqui do meu lado. Esse posicionamento que vai expondo aqui e já é habitual, sinto também até um pouco de revolta nas palavras que menciona. Este posicionamento já tem já já dá as pessoas desde que estava apenas na rádio ou foi ganhando ao fazer o programa fala Angola ah não isso é de, de algum tempo atrás, de algum já. Tempo atrás. olha é. uh, no, no, na década em que nasceste uhum. nós passamos muita fome uhum. a década de 80 foi uma década muito difícil, difícil? extremamente difícil é por isso é que Começa, a, a, é, começa um tempo em que todos nós começamos a ver, está a acabar, qualquer um de nós pode viajar e isso, e nós íamos lá para fora. O grande problema da maioria uhum. foi não ter conseguido com isso firmar e guardar dinheiro. Ou seja, as pessoas ficaram presas, ficaram presas aquilo de que vai cair mais vai continuar a cair. E nós vivemos iludidos, porque aquele dinheiro que nos era disponibilizado naquela altura era, na verdade, para nos fechar os olhos. A realidade está aí. Enquanto radialista? Está... Não! Enquanto povo. Dinheiro, como é que era disponibilizado esse dinheiro? 15 mil, quase por, 15 mil dólares por viagem. Uhum. E todo mundo sabia que se daqui a bocado pudesse viajar de novo, 15 mil dólares por viagem. Bastava ter visto e bilhete de passagem. Nos anos 80 davam isto? Não, nos anos 90 já, né? é? já isto? a falar dos anos. O estado um ano. Se eu fosse viajar, recebia esse dinheiro? Sim. Não sabia, não Claro que, que sim. Muita gente acabou ficando rica com isso, nem precisava de viajar, havia processos fraudulentos, uhum. outras pessoas viajavam, era chapa ganha, chapa Uau! Daí, muita gente depois dizia, não, a cesta básica era, porque era uma cesta básica pra, patrocinada. Que nós estávamos a assim, ser a realidade é essa que nós estamos a sentir agora. Uhum. E muitas vezes sinto uh, as pessoas uh, a, a se lamentar. É claro que eu, que eu, que eu reconheço, uh, tenho de reconhecer que, que a cesta básica está caríssima. Eu sinto isso no dia a dia. Uhum. Anteriormente eu podia comprar Danone. Hoje eu compro iogurte pascual. Certo? Uhum. Hoje em dia eu prefiro até encomendar iogurtes. Porque já há é muito boa gente a fazer iogurtes até com, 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 com aromas, com, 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 com sabores a frutas. E eu consumo isso, de uma, por exemplo, de uma colega minha da, da rádio, que ela faz e vende aquilo. E eu consumo o iogurte dela. E não, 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 não vejo falta de nutrientes aí, etc. As crianças não reclamam. Todos tomamos daquele iogurte. Mas estou surpreso com o tratamento que, que, que havia nos anos 90. Havia. O que, que que, o que é que havia mais uh, semelhante a isto? Ah, isso eram um, eram os desvios de montes de dinheiros públicos que nós não tínhamos uh, a mínima noção uhum. que fizeram muitos desses milionários hoje apelidados de marimbondos revoltados, uhum. mas se colocarem a mão na cabeça e se entregassem parte daquilo que ganharam. Estariam a fazer um favor enorme às próprias famílias deles. Porque eles, pelo núcleo familiar, é, o filho-esposa e. eles acabaram por prejudicar toda a família deles mesmos. Porque eles não ficaram ricos para dar aos sobrinhos, aos, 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 aos primos e etc. Não. Muitos deles acabaram por fechar as portas das suas casas aos próprios parentes. Isso nós sabemos. Não é difícil encontrar gente magoada e muito feliz por terem chamado muitos muitas dessas pessoas de marimbondos. Uhum. Porque era tudo para eles, era tudo para engolir, tudo para eles. Então eu tenho mil milhões de dólares numa conta. Se eu posso viver com 200 milhões de dólares, porquê que eu não entrego o restante? Porquê que o Estado angolano tem de ir buscar coercivamente? Porquê que não houve cooperação? Agora vêm as, as bailarinas aí no ar a dizer não, estamos a ser perseguidos e etc, etc. Não está nada. Essa perseguição tem de ser feita por todos nós, povo, que não sentimos o reflexo de, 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 dessa, vida, dessa, vida, dessa vida boa. Eu tenho um carro há quase 10 anos. Uhum. Mantenho esse carro, é um, é um Toyota, é um bom carro, vou fazendo a manutenção e está em dia. Quase 10 anos. Entretanto, há gente que de seis em seis meses compra carros. Comprava, já foi muito mais fácil. Uhum. E muita gente que olha para mim e diz, epá, sempre o mesmo carro, e eu só não os mando, mando para aquele sítio, e já mando, mando para alguns, porque eu digo, as pessoas, eu preciso de comer, eu preciso de cuidar de mim e da minha família. Uhum. Os carros não me fazem. Eu não sou o que sou hoje por exibir carros, carros caros. Não. Eu sou o que sou hoje porque sou um operário, porque eu trabalho. Porque cheguei a uma rádio há 38 anos fazendo humor e fui, para, fui a, a, a acabar por, por hoje ir para o quadro de direção da, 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 da própria Rádio Nacional de Angola. Uhum. E, e, e de, de ter a vaidade de dizer eu fui convidado para fazer o Fala Angola. Eu não, eu não fui lá me oferecer e dizer que eu quero fazer. Deixa-me tentar entender uma coisa. O Cota Salu começou como radialista na Rádio Nacional Luanda. Na Rádio Luanda. Rádio Nacional. Na verdade, era a Rádio é? Nacional de Angola porque não, não existia ainda a Rádio Luanda. Uhum. Portanto, eu estou lá e assisto à fundação da Rádio Luanda. Desde o início, 83. 83 então eu começo a entrar uh, em 83 para uh, como membro da Turma Cómica dos Segredos, que foi isso que me tornou público. Uhum. Foi a Turma Cómica dos Segredos como humorista e fundador, cofundador da Turma Cómica de Segredos. A, a Turma Cómica é que tinha falecido Sisco, não Exatamente. Uh, que entretanto. Uh, nós, nós começámos a atuar em espetáculos nos ginásios das escolas, todos nós, todos nós éramos, éramos, éramos estudantes. Mas o que tinha era um programa de humor? Era, era, nós fazíamos humor no palco, eram sketches humorísticas no palco. Daí que, como diz que jockey? uma vez eu fui tocar a, um, no bairro prado um segundo, oh, retórico, peço desculpas, estou uh, a ficar um pouco sufocado. Vai só aqui no, neste quarto de bem, tem lá um vibração, um espelho. Yeah. Eu também estou a precisar de vibracel. Não, mas eu tenho um novo, posso oferecer ao Cota. Yeah. Eu Não, deixei é. o meu no carro. Uh, retórico, o, o meu, é o que usa de mentol. É forte. Pode é, ser. É o, é o spray. Retórico, yeah. peita só a, a mão um, para ver um novo aí. Ele yeah. yeah. Então continuando aqui mais velho. E então daí que eu fui tocar na festa de aniversário de uma irmã do William Toné, uhum. eh, que na altura era o realizador do programa Hora Jovem da TPA. Estamos a falar do, do início dos anos 80. 83. Isso! O William Antoné já, já trabalhou na TPA. Era o realizador e apresentador do programa Hora Jovem. É, e nós fomos para mostrar o nosso trabalho. Daí que nós íamos à portaria da TPA, saímos da, da, das escolas, íamos à portaria da TPA para tentar mostrar o nosso trabalho. E... e vem daí eu a ouvir as pessoas que vão ter comigo a, a portaria da rádio, que vão ter comigo a portaria da rádio, da televisão. Hoje eu ouço as pessoas por causa disso, porque alguém também me ajudou dessa forma. Uhum. E então nós, o, o Toné vem um dia desses ali a entrar e vem-me. Oh, Ô, vem cá. O que é que estás a fazer aqui? E eu disse, ah, não, nós temos um grupo de humor e, e isso e aquilo. Entrem. E era exatamente no Grupo Hora Jovem, eh, foi no Grupo Hora Jovem, no programa Hora Jovem que nós começamos. E ficámos lá. Eu naquele dia era uma sexta-feira. Ele estava a gravar o programa, o programa era gravado, e nós tivemos de ficar lá desde as 15 e tal, fugámos da escola, desde as 15 mais ou menos, para irmos fazer, só para mostrar a ele o que é que nós sabíamos fazer. Ficámos ali no estúdio And até P.A. assistir a ele gravar as rubricas e etc. Quando aquilo. Uh, quando Agora, ele nos vê. Só para yeah. fazer aqui a oferta do Vibracil. Uh, ok. Esteja à vontade, eu estou aqui já a ficar Obrigado. aflito. Eu, eu também. E então. <laughs> e então ele, ele chamou-nos e viu e Pá, vamos gravar. E nós dissemos: não, nós temos que trazer. Temos que ir buscar as nossas, a nossa indumentária. Uhum. E vai daí que ele disse: não, não tenho tempo. Isso vai ter que sair no próximo programa, que era um programa quinzenal. E ele foi, foi à busca foi à busca não foi à busca de nada, foi é, chamou-nos e gravamos. Uhum. Mesmo sem as vestes. Para a rádio? Não, para a televisão, a porque visão. eu começo na televisão, ah, na verdade. Começo na televisão. Exatamente. Opa. Depois daquilo ir ao ar. O Ivaris José, que é para nós assim, aquele que padronizou a a, a Rádio Luanda, foi com ele que, que eu aprendi a apresentar programas de rádio, a fazer entrevistas um, e mais. Então, vê-nos e convida-nos para ir fazer sequetes humorísticas no então programa Radio Cidade, que era no 99.9 FM, que era um programa que começava de manhã só como um programa para Luanda, enquanto o canal principal da Rádio Nacional de Angola cobria o país todo. Depois às 13 horas, era uma frequência da Rádio Nacional de Angola, que depois às 13 horas continuava a programação normal. Uhum. Daí nasce a Rádio, a Rádio Luanda, a emissora provincial de Luanda, que não tinha uma emissora provincial. Okay. Era só a Rádio Nacional de Angola. E daí foi crescendo. E daí, é, até um dia em que o Evaristo é, não está bem de saúde. Não tinha ninguém para fazer o programa e vários diz Eu confio no Salou, ele vai fazer o programa. Opa. E, e foi-me dada a primeira oportunidade de fazer em direto, porque eu já fazia gravados. Eu já fazia gravados. Fiz o programa em direto, sob chuva de muitas críticas. A Rádio Nacional de Angola era, era, eh, tinha regras muito eh, afincadas, muito profundas relativamente à forma como se fala, como se falava. Uh, tinha um prontuário, havia uma linguagem própria uhum. para dirigir as pessoas. eu tive de me adaptar aquilo tudo, fui à rádio escola e, e, e etc. Ainda falei uma vez dessas que eu vi o um ministro a fazer xixi na rua e aquilo afinal não se dizia porque era monopartidarismo, então me obrigaram a pedir desculpa. <laughs> é, e viu mesmo? É, vi estava correndo a na marginal e eu vi eu ia fazer xixi, aquilo merecia, para desculpas não ar e, e tal exagero e depois aquilo foi aquela coisa é para cuidado com o salú que o Salu eh, diz tudo o que ele vem à cabeça e etc e etc e etc daí que foi assim que comecei a minha carreira como como e, e, e depois disso eh, foi o programa o programa hora jovem onde fui produtor do programa William Toné foi-me ensinando a fazer produção de programas de televisão uhum. e, e já me começava a ensinar a, a fazer eh, a edição de programas também, umas máquinas bem antigas que existiam na altura. E, e pronto, e começou-me a educar jornalisticamente também para o quesito televisão. E foi na, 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 exatamente na TPA que eu faço a primeira rubrica de videoclips uhum. da televisão angolana. Em que ano? Estamos a falar de 83. Nossa, tudo, tudo, no, mesmo, tudo no mesmo ano. <laughs> Exatamente, um ano maravilhoso. Uh, e depois, uh, era no manhã de Cacimbo, qualquer coisa, depois comecei e tive então o... Houve então, era uma rubrica que depois se transforma num programa. Uhum. Eu ia de colete, com umas fitas, tipo um roqueiro, um roqueiro e, e etc. E, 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 e blá blá blá. E falava e fazia, porque eu tinha domínio da música, porque era De qualquer é Exatamente. Uhum. Então, eh, os vídeos que aparecessem e passavam naquela altura eu já conhecia, até cantava ainda um bocadinho as músicas e tudo mais. Uhum. Portanto, faz parte um pouco da, da, dessa minha trajetória. Como, como jornalista, como apresentador, como teve formação académica para seguir essa carreira de jornalista ou comunicador? Nunca quis, nunca, também nunca, nunca teve, nunca quis. Tive nunca formação teve. básica na rádio escola uhum. e a Rádio Nacional de Angola, sobretudo a Rádio Nacional de Angola, eh, deu-nos eh, deu, deu naquela altura bastante formação uhum. com, com grandes jornalistas portugueses, com grandes jornalistas e professores brasileiros. E nós fomos aprendendo muito com isso. Uhum. Daí que eu me apaixonei pela arte da publicidade. Eu sou publicitário. Uhum. Eu eh, fiz formação online de marketing. Uhum. Daí que eh, me apaixono por esse mundo e participo em, em festivais mundiais de publicidade. Uhum. Eu e Matheus Cristóvão. Atualmente diretor da Rádio Romântica, foi diretor de comunicação da Sona Angola, foi diretor da Rádio Luanda. E então nós, nós somos Porque amigos. O pai do, é o pai do, do, Igor, do, do, do Benza, Igor Benza exatamente. Ok, ok. E nós somos, nós somos amigos eh, e começamos a ir, a ir ao, aos, aos, aos festivais de publicidade. Daí o nosso grande interesse e revolucionamos a publicidade em Angola. Foi a Rádio Luanda que começou a fazer os os primeiros grandes spots publicitários depois deles terem parado por algum tempo porque não havia comércio uhum. não havia comércio nós inauguramos então aí uma, uma era de novos spots publicitários que nos deu até prémios eu, eu ganhei dois prémios na TVC no, prémio, no grande prémio TVC o primeiro TVC, dado TVC era, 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 é a televisão comercial da TPA pois. portanto e, e eu ganho aí o, o o, o primeiro prémio dado a um ator de publicidade televisiva. Ganhei dois. Mas fui, fui o primeiro também. Portanto, pioneiros nessa carreira da publicidade em Angola. Uhum. Uhum. Depois disso fomos fazendo, fomos fazendo mas, a nossa mas, vida. Mas em 83, quando vai para a televisão, quando começa, quando dá os primeiros passos, já ganhava? Já, já havia essa valorização? Não, claro que não. Era tudo, era claro tudo gratuito. Não. Eu queria entrar. Eu uhum. fui músico. também Também. Com, com o estilo uh, é que samba que essas okay. coisas aí uh, daí que uh, eu estava no mundo da música também o humor e, e gostava gosto sim, de cantar séptico, yeah. gosto de cantar para não, além de não foi ator. sou eu já -se, já foi sou também. protagonizei em 1989 uma série na televisão pública de Angola eu fui eh, autor e o principal ator da série. Uau. E já participei depois em outras três uh, telenovelas. Uau. Fiz participações especiais. Não, não, não. E, para além do rosto publicitário de várias marcas. Aliás, em 2006, 2006, houve um campeonato do mundo em que pela imagem VIP, uhum. através do Lito Silva, Uh, e era tudo comandado pela, pela, pela a publicidade da, da Coca-Cola, vinha toda da África do Sul. Uhum. E na altura eles propuseram e fizeram um vídeo, um, um, um spot publicitário para a Sonangol, uh, uh, para Coca-Cola, que eles mandaram aos sul-africanos, e os sul-africanos entretanto submeteram aquilo à aprovação peço desculpas uhum. à aprovação do da Coca-Cola. É, nos Estados Unidos da América e o spot é aprovado, portanto eu sou o primeiro o primeiro rosto angular no que publicita a Coca-Cola. Uau. Yeah. Uau. Então são essas coisas assim como a disse. por isso. Ganhei, na altura ganhei. Ganhou bem. Ganhei uma boa maquia, yeah. é, é, mas era Canenga, vamos embora no Brasil, estou a estudar grandes <risos> farrapas <risos> e tal. E então, estava nessa onda. Vou só pedir para dar aqui um stop, né? porque estamos aqui numa altura interessante do bom. programa e, e eu gostaria de comunicar às pessoas né? que no dia 26 estaremos nós a fazer os reis do rompimento. Lembrando que na, na segunda-feira, peço desculpas, dia 20, aqui neste canal estaremos a apresentar o nosso talk show com a presença dos dois finalistas, Valdemar e Brasa, que vão enfrentar-se no Cine Atlântico dia 26. A pré-venda já começou há algum tempo, nessa altura já começamos a vender os bilhetes de forma oficial. Bilhete normal 7 mil Kwanzas, bilhete VIP 15 mil Kwanzas. Você pode comprar agora mesmo, as coordenadas estão aqui na tela. É só mandar uma mensagem para o número que você vê e a mensagem que seja, de preferência, o comprovativo da, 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 do, do bilhete que tu desejas ter para ver o evento. E lembrando que não temos pulseiras propriamente. O que é que vai acontecer? Nós estamos a colocar o nome na lista. A partir do nome na lista, tu uh, terás acesso, quando chegares na, na porta do Cine Atlântico, onde iremos colocar no teu pulso a pulseira, que nesse caso será o ingresso. Se tiveres interesse, já sabes, está aqui o nosso número, faça a transferência do valor desejado para o lugar, lembrando que a área VIP está a terminar, essa altura já deve, até já deve ter terminado, não sei, né? se calhar ainda tem alguns porque há pouco, quando eu visualizei antes de começar o programa, estava mesmo no final. Começamos a vender ontem à noite e já estamos a terminar a área VIP. Então você pode comprar o seu bilhete. À área normal temos aí 7 mil kwanzas. E também poderás ver pelo Zoom. Atenção, sim, poderás ver pelo Zoom. É só entrar em contato conosco, fazer o pagamento: 5 mil kwanzas para quem está em Luanda, 10 euros para quem está em Portugal ou território europeu, 13 dólares para quem está em território americano, para poder assistir à grande final. Esta é uma final. Para mim é inédita. Nunca dois artistas estiveram tão equiparados. Nunca dois tiveram o mesmo nível. Brasa e Voldemar carregam o nível máximo de barras no que toca punchlines, duplo sentido. A performance está lá, está tudo no seu devido lugar. Então espelha-se, estima-se aliás que será a melhor batalha de sempre na RRPN. Eu estou ansioso para poder fazer isso e sei que você também está ansioso é a altura de dizer o seguinte, nós enquanto reis do rompimento estamos felizes porque estamos agora a celebrar aqui novos relacionamentos comerciais quero fazer aqui o um lançamento de um produto né? informar sobre o lançamento de um produto que vai ser uh, tirado pela Unitel uh, e está conosco nesse momento que é a nova operadora da Unitel que é o Baza, Baza serão chips que irão facilitar a sua vida você uh, que tem algumas dificuldades em conseguir o saldo da Unitel, saiba que este chip Está a vir aqui para mudar tudo. É, uh, vai lá, é de baixo custo. Uh, entenda que tu e os teus amigos, os teus familiares, a tua mulher, se comprarem esse chip do Baza, vocês poderão falar durante três meses de Borla, como se fosse uma rede. Agora, imaginem vocês que todo mundo do bairro, todos os teus amigos que compraram o Baza, irão comunicar durante três meses de Borla através dessa linha telefónica. Também sei que o Baza tem direito a um mês de giga. Por, Uh, não, um giga, desculpa por cada mês, então é um serviço extremamente interessante, eu estou feliz por fazer parte disso, e o Braza o Braza, meu Deus <laughs> calma <Come> aí, <laughs> <Come> aí. <laughs> não, o Braza é um dos rapazes que faz parte do, do, ah, okay. do nosso show da final, tem que levantar meu e o Baza tem que tirar o casaco e levantar e o Isso Baza é mim humilhar. Uh, não, não, não o Baza será o apoio da RRPL na final. Atenção, o Baza está conosco E até estou a criar aqui um slogan, não é? Com o Baza você poderá assistir a final entre o Valdemar e o Braza a partir da sua casa. <laughs> ok, deixa eu colocar aqui o meu casaco, não é? Nós temos este novo colaborador. Agora, nos Reis do Rompimento, estamos a programar um ano glorioso, ok? Vamos falar, vamos ter tempo para falar mais sobre esse produto. Mandar aqui um abraço ao pessoal que está a colaborar connosco por parte da Unitel. É uma honra, não é? Enquanto criador de conteúdo, eh, estar ao vosso dispor para fornecer toda a exposição necessária dos vossos produtos. Portanto, estou feliz e nós vamos falar mais sobre isso eh, em outro fórum, em fórum apropriado, ao Show da final no dia 20, a partir das 19 horas. Eu estarei com todos os artistas que participaram na temporada a fazer aqui um coquetel, onde vamos ter um frente a frente entre o Valdemar e o Brasa. Falando em Valdemar e o Brasa, para este evento, nós também temos mais dois colaboradores. Estou a falar do Carrega. Carrega um serviço de táxis. Okay? Você que vai ao Oceano Atlântico, deixe de ficar preocupado com a hora. É dia 26 de dezembro, sim. Mas não se preocupe porque nós vamos ter ali uma frota de táxis para levar aqueles que não têm transporte para casa. Uh, claro que vais ter que pagar, óbvio, né? <laughs> infelizmente. Mas o, o carrega é o serviço oficial, a transportadora oficial que irá colaborar com os reis do rompimento na final. Agora, há aqui uma parte muito interessante, que é o vosso interesse em querer. A apostar no vencedor. O local ideal para as apostas na RRPL terá um nome, BETSPORT, ok? Acho que já devem conhecer este serviço de apostas. BETSPORT a partir da final vai fechar aqui uma relação comercial com os reis do rompimento, onde qualquer aposta que tu queiras encontrar sobre a RRPN será nessa plataforma. Eu acho que o site é o não é pessoal, Vocês... é esse o site, não é? Betsport.com, não é? Se vocês forem lá inscrever se deixam me aqui confirmar... É este, não é? BetSport.com é, é o site... É. Um, .com.au, não é? .co Boa! Ah, não! É betsport.co.ao, Não é? Este é o site oficial das apostas... Atenção! Das apostas na RRPL. Agora... Eu, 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 eu vou fazer aqui, eu vou, vou aproveitar o um momento, estava a guardar essa surpresa, não é? Estava a guardar essa surpresa para vocês que são os meus seguidores Para vocês que normalmente uh, Ah, há quem diz que eu estou a ficar magro em forma, né? Olha, faz uma semana que eu estou no ginásio Não, porque eu, tô, eu, tô, eu, tô, eu, tô, eu realmente estou a engordar, estou fora Estou, Não, não estava, até agora estou, porque ainda não mexi na alimentação, mas em contrapartida na segunda-feira passada, eu iniciei a minha missão né, a caminho da final da RRPL. Quero chegar um pouco em forma, no palco, para pegar o microfone mesmo, tá a ver? como homem, tá estar tá a gritar time, time, time. E se alguém faltar respeito, já sabem, né? Ok, estou a gozar. No entanto, hum, eu, hum, queria, eu queria guardar isso para mais tarde, uh, para um outro dia. Mas vou aproveitar aqui a audiência e a presença do Cota Salu, que já desde os anos 80 tinha sido ator, ou seja, deu início à carreira como ator de uma série. Dizer ao Cota Salu e a quem está a ver isso que nós estamos envolvidos em vários projetos. E neste momento, vou pedir ao retórico para preparar aí, não é? Ok retórico. Vocês têm aqui os nomes Filipados. É o retórico. É o retórico é. Tem um especialista. especialista. Tem o um dado. Temos aqui vários nomes. É um, queria... o oh, retórico. Eu queria... Eu, eu, eu quero te mandar isto por e-mail. Deixa-me deixa cá ver se eu encontro aqui a correção já feita. Se já está feita. Uh, Vou-te mandar agora por e-mail. Baixa e coloca já aí na tela porque é bom que as pessoas saibam que nós temos muita coisa boa para dar, temos muito material interessante, material que vai surpreender a todos vocês, porque estamos agora a trabalhar com produção nacional ao mais alto nível e brevemente iremos lançar uma uma série, uma série de ação intitulada Cataleco. Eu vou trazer aqui Você a minha equipa. Mim também. Olha, <risos> <risos> não, e o Cota pode entrar, olha. Não, não, não. Vamos apresentar aqui agora. O relatório está no e-mail, yeah? vem agora, vê agora, vê agora. E o pode entrar? Isto é sério, ok? Estamos a, estamos a produzir, atenção. Vamos colocar na tela o trailer, o, o primeiro trailer da nossa primeira série para o formato digital. E queremos trabalhar com todos. Você que é investidor, você que tem uma marca e sabe que aqui é o lugar para comunicar sobre o seu produto, entre em contato. Porque infelizmente não temos muitos recursos e fizemos por conta própria. Mas quem me conhece sabe que eu nunca coloquei um travão naquilo que são os meus objetivos com ou sem dinheiro. Eu faço. E prova disso, o material está ali. É físico. Então preparem-se agora mesmo. É o lançamento oficial do primeiro trailer. Eu estava a guardar, não postei nenhuma foto, não disse nada, estava a guardar isso para o momento certo. Vou tentar criar aqui um aparato interessante porque estamos a falar de algo sério. A primeira série, oh, Dado, temos série no país uh, a nível digital? Há alguma série na, na internet? Não. não temos, né? Série? Não. não há. Com atores profissionais. Atenção! É um projeto que já levou algum tempo. Mandarem um abraço ao time que está a colaborar nisso. O Bumbo Negro, o Souza Proibido. Temos muita coisa para vos dar. 2022 realmente vamos gostar. Estamos atentos à evolução natural das coisas. Eu prometi que em dezembro daria o canal televisivo de nome RRPL-TV, mas não está a ser fácil, porque é preciso muita coisa. Entretanto, estamos prontos, retórico, para fazer o lançamento oficial aqui no Fly Podcast do trailer da nossa série de nome Cataleco. Eu vou colocar aqui para o também visualizar, né? O retórico que vai cortar o nosso som e vamos passar o trailer uma única vez, porque depois vamos colocar disponível no canal. É o primeiro trailer, brevemente. Senhoras e senhores, com vocês. O nosso primeiro trailer da série, produzida, realizada por nós. Temos uma equipa específica nesta área. Estamos prontos, Retórico? Não há nenhum som de suspense? Não, ah? não tem um som para engrossar um pouco o momento? Eu gosto disso. Pois, faz alguma coisa, filho. A equipa trabalha. Ok, bonito. Agora sim, posso continuar. Não temos isso no país. A nível digital, não. Cotação eu confirmo agora. Começamos de baixo. Com rompimento. Eu fiz um som com o Kid MC intitulado Nada a Temer. E naquela música há um sample com a voz do Jay-Z, que tem uma coisa que identifica muito. A primeira vez que eu ouvi, disse: Não, é isto aqui. Porque a ideia é crescer. Começamos como rappers e até agora somos. Nesse sonor da Temer, o Jay-Z diz: I told niggas just not a Rams. Eu avisei a esses niggas que não é apenas rimas. Atenção. E hoje em 2021 eu consigo comprovar que nunca foi apenas rimas. É cultura. É arte. Então, preparem-se para ver o primeiro trailer da primeira série. Nós temos série, temos filme. O filme está feito, mas vamos regravar o filme, ok? Até também tem o trailer do filme. Está aqui, posso meter as duas coisas. Mas calma, vamos ter calma. Vamos dar bom material, vamos orgulhar os nossos irmãos. E dizer assim, Aqueles são os que trabalham, não são os que falam só. Falam e trabalham, fazem acontecer. Então, let's go! Let's go! Retórico. Esteja à vontade para dar às pessoas. Já encontramos o homem. Ele até que ter motivos para assassinar o carreiro. Mas por que o ministro? Este homem sempre foi assim estranho. algumas informações. Olá, você? Sim. Tá bem hype. Então vamos a isto, né? Estamos prontos, né? Ou já está a passar? Já. <laughs> Eu sabia que. Pai... Não, tem. Morto, é que isso, pai? Tá há muito tempo. É, mas... ah, Ainda não, jovem! Olha, eu quero mandar um abraço ao Nicolau Lunda, que trabalhou com Miguel Neto. O Nicolau Lunda é fodido. Ele sabia o tempo certo para executar. Vocês têm que... eu, vou ligar Nic... eu vou ligar o Nicolau para vos ensinar, vocês têm que saber. Eu não terminei, jovem! Porra, sinceramente. Não, eu, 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 Não, tem razão, eu também falo o boi. Né? Chega, puto, chega. Senhoras e senhores, o trailer. Let's go. Vamos a isto. Já encontramos o homem. Ela tem que ter motivos para assassinar o Carlitos. Mas por que é o ministro? Este homem sempre foi assim estranho. Já temos alguém que vai fornecer-nos algumas informações. Alô, boss. Sim. Fala. Camarada Chapão. Onde está o teu chefe? Turista, vamos por o Vem comigo, tem para te mostrar.

Tá fechado. Porra, agora temos som, não é? Pronto, é assim. Eu estava aqui a comentar com o Cota Salu O programa em direto é complicado. Imagina, não? Mas eu, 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 eu não sei se o Cota compreende, não é? Nós, uh, lá, não tivemos a escola do Cota, tá, somos desenrascas e a gente vai aprendendo consoante o erro. Que acontece principalmente na hora. Não é? Eu disse logo no início: eu estou aqui com o mestre, eu não tenho formação em jornalismo, não tenho experiência nenhuma, não sei o que é, como se posicionar, não sei como falar, eu simplesmente faço. Não é? Também estamos numa, numa, numa área alternativa, que é o YouTube, não é propriamente uma televisão, então regras uh, nesse mercado de internet, penso que são mínimas ou ligeiras para se cumprir, cumprir aliás. Desde que não firas a sensibilidade das pessoas, acho que podes ficar à vontade para poder trabalhar. Esta é a minha visão, não é? É assim mesmo. Exato. Então é isto. Estamos aqui a trazer a primeira série de forma digital, mas amanhã vai ficar disponível o trailer e eu vou colocar óbvio em todas as plataformas de, de que eu sou responsável para vocês sentirem com mais uh, tempo de poderem analisar. E, e, e falarem alguma coisa quem curtiu pode deixar a sua mensagem pode deixar o seu comentário eu vou continuar aqui a conversa com o Cota Salu um, vamos já entrar na reta final também né, respeitando aqui o tempo do Cota e e a questionar o, o seguinte um, o Cota é muito frontal sempre foi sempre foi isso já trouxe problemas a nível de relacionamentos com, com as pessoas muitos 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 amigos perdeu amigos por causa dessa frontalidade muitos. Nunca perdeu. Amigo que é amigo uhum. tem de saber ouvir na cara aquilo que nós dizemos, se for verdade. Uhum. Se for injúria, se for calúnia, se for alguma inverdade da mesma forma como o digo, da mesma forma como me retrato e como aconselho toda a gente a pedir desculpa. Uhum. Nem que seja de, diante das mesmas pessoas que assistiram a, a essa parte que coloca essa frontalidade, se não foi a sós, que seja diante das mesmas pessoas, da mesma forma como te aconselho e aconselho a todos os jovens, a que os nossos filhos, por mais pequenos que sejam, e se forem alvo de algum ralhete nosso injusto, de alguma reprimenda injusta, nós devemos pedir desculpas a eles, honestamente. Uhum. Isso só aumenta o amor. Exato. Isso só aumenta as pessoas, só aumenta nas pessoas e, e traz proximidade. Portanto, uhum. Se errou, peça desculpa. Diga, eu errei. eu Conta já pediu desculpas a alguém que sentiu que errei, errou um, e no dia seguinte. Peço sempre, pe pe sempre. peço sempre. sempre E alguma pessoa de referência que nós conhecemos que já aconteceu Conta ter errado e pediu desculpa? Não, não como tal. Uhum. Porque alguma pessoa de referência como tal, uhum. eu não terei chegado a tanto. Uhum. A não ser que existam agora e que se levantem coisas que tenham a ver com o assunto, mas. Pois é, por conta normalmente... teve uma solução com o Matias Damasio. Uhum. Né? Uh, sentiu que falhou ou. Não errei. Não errou. Não errei. Mas o que é que aconteceu propriamente, mais velho? Só assim um resumo. Uhum. Né? Ele não é uma boa pessoa. Não é uma boa pessoa? Não. O Matias Damásio não é uma boa é pessoa. É falso. É falso. Não é humilde. Uhum. E durante muito tempo eu disse isso. E pareceu que eu estava. Parecia que eu estava a ofender. Mas eu reafirmo isso algum tempo depois. Uhum. Mas mais do que isso. E até depois ultrapassamos, ultrapassamos isso. Ah, Mas a minha opinião continua. A opinião sobre, sobre a pessoa? Absolutamente. Ok. Mas já conversaram alguma vez? Cumprimentámos-nos. Civilizadamente. Nunca falaram sobre isso? Não. Não tinha o que falar. Uhum. Nunca teve o que falar. Mas quando fez menção sobre uh, o que acha, uh, uh, teve, teve consequências? Teve alguma represália? Uh, o que é que isso despoletou? Olha, despoletou no meio da, das pessoas, uhum. eh, pelo enorme carinho que eh, lhe nutriam, despoletou alguma, algumas bases de solidariedade. Uhum. Mas provavelmente as pessoas hoje vão rever os seus posicionamentos e vão se dar conta de que eu não errei. Uhum. Ah, quer dizer, com o tempo, o Cota acha que as pessoas vão perceber... Estão a perceber. Ah, já estão a perceber. E que... Olha para as redes sociais. O <laughs> <laughs> que, é que está acontecendo nas redes sociais, velho? Não sei. Eu só vou lá e vejo. <laughs> okay. o, seu a, o seu a seu dono. Uhum. mas também a... é um provérbio. Na altura em que, altura em que tornou isso público, tinha feito menção que... é Uma das pessoas que o recebeu na rádio, e... A Rádio Luanda foi o princípio de muitos dos artistas que hoje são sucesso uhum. sim, A Rádio sim. Luanda é um ainda facto. é a estação de rádio mais ouvida do país no seu volume é, porque nós podemos considerar o canal principal da Rádio Nacional de Angola que cobre o país todo uhum. a Rádio 5 que cobre o país todo mas... Por setor, sectorizadamente, a Rádio Luanda é que agrupa, o que tem o maior aglomerado de, de ouvintes de todas as rádios de Angola. E falemos das rádios comerciais, porque a Rádio Luanda é uma FM, é comercial, e muito me orgulho de fazer parte da geração que deu início e de hoje ainda sermos considerados pelas, por essas gerações. Que mesmo apressadamente vai conseguindo manter a pedalada e vai fazendo bem. Tem de ouvir os mais velhos. Hum. Mas eu, eu, eu só queria perceber uh, só para concluir aqui esse assunto do Matias o, o quais, quais foram as razões que fez o Cota uh, tornar isso público? Denúncias de mau comportamento. Uhum. Que as pessoas não acreditavam. E que hoje que eu deixei em aberto para as pessoas apurarem. Se quiserem apurar, ainda estão aí. Uhum. Acho que é, chegaram denúncias ao Cota e depois isso, de alguma forma, irritou? Eu sou jornalista, eu investigo, eu falo, uhum. eu entrevisto pessoas. Na altura foi mal interpretado, não é? Muito. Por algumas pessoas. Uhum. Eu tenho certeza que há, se calhar, um número maior dos meus ouvintes na altura que acreditaram em mim. Uhum. Eu nunca menti no Dicas e Dicas. Nunca menti. Podia criar uma uma algum humor uma pitada de humor uhum. mas mentir nunca tanto mais que algumas figuras re, retratadas no então dicas e dicas tentaram ir contra mim primeiro no punho eu sou bom de punho <laughs> então travaram <laughs> depois eh, uhum. Tentando desmentir coisa que eu pedi que provassem que eu estava a mentir. Uhum. E nunca ninguém conseguiu provar que eu estava a mentir. Mas, Essa é a grande Mas forma. quem é que tentou ir no punho? Riquinho, Riquinho. se bem. Riquinho. Se bem, grande abraço. Uhum. Por exemplo, entre outros. Mas e depois travaram porque sentiram que o coto estava pronto? Cheguei a, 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 a me atracar com alguns. Mas uhum. sentiram que daí não passavam. Uhum. Então aceitaram, a coda acode, tira, pô, fujo, mas eu não fujo. Quando entrou em de fato, com o Riquinho? Chegamos a assegurar-nos, uhum. separar-nos e tudo mais. Ele não fez comigo aquilo que fez com outros, outras figuras, em que bateu. Uhum. Foi para bater e conseguiu bater. Comigo não vai acontecer isso. Uhum. Nunca vai acontecer. Mas o Riquinho é grande. Tamanho é não é documento. documento. <laughs> mas é uma diferença... Considerável. Bruce Lee conseguia pôr um homem de 1,50m, ele tinha só exatamente a minha altura, 1,64m, e põe homens no chão. E o Cota também tem um requinho no chão? será? Não. Mas eu, eu não chegamos vi. a tanto. Não chegou a tanto. Mas ele sabia que eu era, talvez fosse capaz. Ok. Yeah. O quanto tem artes marciais? Eu treino um coxo com saco lá em casa. Não somos <laughs> eu vi, eu, eu cheguei a ouvir, eu não sei se o Cota pode confirmar, que teve aí uma altercação, passo o termo, com o Afonso Quintas, nós enquanto colegas uhum. tivemos um desentendimento, okay. prontamente resolvido e nós estamos como sempre estivemos, cada um do seu lado e muito bem como colegas. Nunca, nós nunca, que nunca fomos amigos. amigos. Não. Mesmo na rádio não havia essa relação de amigos. Não existe a relação de proximidade. De proximidade sim. Mas com certeza o Quintas confirmará que nós amigos como tal nunca fomos. Uhum. Saímos juntos, fomos a sítios e tal, e as pessoas confundem, nós estarmos juntos em sermos amigos, uhum. com sermos amigos, mas não. Nós nunca fomos amigos como tal. Ainda porque são os colegas. meus amigos permanecem com quintas, eu continuo a ter uma relação privilegiada, uhum. boa. Uhum. Mas amigos como tal, nós não somos. ok Mas okay. nós temos uma, uma relação sadia, boa. Colegas, Aquele sim. momento passou e já passou. É passado. Imagina. Uhum. Ok, ok. Ótimo. Estou aqui surpreso com o facto de conta ter dito que alguns tentaram yeah. e recuaram porque viram. Eu não fujo. Uh -huh. Eu evito. Hoje em dia estão também uns miúdos que estão a dar um pontapé e você apaga. Uh -huh. Exato, então, sim. <laughs> atualmente você tem que, tem que ter algum cuidado. E depois é, transformei-me na, na, na pessoa que sou, na figura que sou. E uh -huh. Eu não posso fazer demonstrações é, que não, não caem bem. Uh -huh. Então eu evito. Com os mas problemas bateu, no trânsito. Mas, mas com já matou alguém? Já, então tá, já, não, já, já Nas já redes, no meio. Não, não pessoas comuns. Não, não posso confirmar. <risos> <risos> mas alguém já provou de seu punho? Já. E bem dado. Alguns. Caíram? Sem me defender. Mas eles caíram? E ataco também. <laughs> Disse aqui o nome. Eu já caí, já tombei, já tombei em alguns casos, mas também eu já fiz tombar. Não é típico perguntar, mas é possível sabermos quem já sentiu do pânio do corpo? Não, não. Não, não. Não, já não, porque eu vi histórias, já... não. Esquece, alguns alguns do... já estamos bem, e Bata tudo sério. E etc. Então prefiro não, uhum. não citar nomes. Exato. Mas ele também teve aqui algumas polêmicas relativamente ao programa Fala Angola. Tivemos a falar de Fala Angola. E. Coisas que viralizaram, até tivemos um internauta que questionou, uh, viralizaram o país inteiro. Na verdade, foram 12 episódios. Né? O primeiro envolve uh, uma situação familiar, onde, de forma indireta, acredito que tenha sido, foi captado o um momento e aí e, e vimos o Cota. Não estávamos, não estávamos habituados. Né? Não sei se o Cota quer falar sobre isso, se é um assunto pessoal que já passou. E... O momento com a minha filha foi é. num 15 de julho, Há alguns anos no aniversário desse meu filho que citaram aí que está a viver uhum. em Portugal nós estávamos em casa e a minha filha foi fazendo uma brincadeira por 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 ocasião do aniversário do irmão uhum. e ela foi perguntando e fazendo um vídeo daí que chegou a uma certa altura que ela foi me perguntar ela nem tinha idade para namorar ela nem namorava nem namorava uhum. Daí que, quando ela me pergunta aquilo, eu dou, uma, dou aquela resposta que dei e os meus filhos todos puseram-se a gozar. Vídeo editado, só tiraram aquilo, exatamente aquilo. E depois nós acabamos por descobrir quem é e essa pessoa vai ser conhecida muito brevemente porque o caso vai a tribunal. Então o caso ainda ainda, ainda Está! Ainda de pé. Portanto, eu não falo mais disso. Portanto, foi maldade. Da mesma forma como aconteceu agora na segunda-feira. É não, não é. Uma pessoa que se aproveitou do telemóvel da minha filha e extraiu aquilo. Ah, inocentemente okay. extraiu aquilo. Não, a inocentemente, polícia. Inocentemente, por inocência a grava, da minha filha. A gravação foi feita inocentemente é um convívio de casa. E a pessoa aproveitou Espalhou. aquilo porque a minha, a minha filha mostrou. Olha só, o meu pai, não sei o que, todo mundo sabe. Sim. Todo mundo sabe. Eu digo as neiras pra caramba. Uhum. Digo mesmo. não sei o familiar, digo. Os meus filhos protegem os filhos deles, papá, papá, não faça isso. É para quando saiu, já saiu. Mas o conta eu falar aqui? É. Yeah. Então o puta que pariu sai assim normalmente, fala puta, sai mesmo. É pá, e, e, e tudo, tudo aconteceu porque eu junto, volta e meia, hum. os meus filhos em minha casa, meus filhos, hum. as minhas noras e os meus netos, nós passamos momentos de amor. Tem um terraço assim, e a normal senta ali põe um colchãozito, comemos, bebemos, dançamos, faço vídeos, ponho nas redes sociais. Coisas assim, bué salutar, eu preciso, eu tenho de viver. Uhum. Daí que, na segunda-feira, puseram no, no alguém eh, que tem uma conta que não é minha, em meu nome, e que colocou uma, um texto, eu nem escrevo tão mal assim, em que diz, eh, o texto diz que eu... Eh, agora no dia 30, vou trabalhar para a Rádio Despertar, que vou deixar a Zimbo, vou para a Rádio Despertar, e que o MPLA, isso, isso e aquilo, e que devíamos uh, votar no outro partido. Portanto, eu, imediatamente, naquele dia, no Fala Angola, okay, okay. uh, comentei, meti aquilo já com, com o título falso, né? uh -huh. lá carimbado, com carimbo de falso, e... Pronto, houve a reação das pessoas, mas nem toda a gente ainda se apercebeu disso. Exato. Portanto, quando eu tenho de fazer alguma coisa e dizer eu digo, não, preciso, não precisam de pessoas se servir disso para caluniar, porque isso é uma calúnia. Uhum. Eu se tenho, se tiver de ir para a UNITA, para o PRS, para, para que partido for, eu vou anunciar e vou dizer eu sou, eu estou. Eu sou trabalhador efetivo da Rádio Nacional de Angola. Eu, é de lá de, de onde vai sair a minha reforma. Que, malu, que maluquice é essa que eu passar-me para a Rádio Despertar? Uhum. Por que razão? Porque ganhei um monte de dinheiro? Não, não é verdade. Uhum. Eu tenho, eu sou um, um, um colaborador da TV Zimbo. Tenho um contrato com a TV Zimbo temporário. E o meu contrato está em vigor. Daí que sou um maluco. Só se eu fosse completamente Choné. Que eu havia de, fa de fazer esse tipo de declaração, já, já tratei de, de dizer às pessoas e agora digo, se teve contacto com, com, essa, publicação? com essa publicação, por favor, não, não acredite porque não é verdade. Uhum. Se eu tiver de ir para que partido for, se eu tiver de, de ter duas mulheres que eu eh, não, não, não acho correto um homem ter duas esposas, duas mulheres. Mas a paz tiver... duas mulheres? Não, não. Se ah, eu tiver de, de dizer, de fazer uma declaração, eu bati numa mulher, eu faço. Por mim mesmo, sem precisar que outras pessoas usem a minha fotografia, e ainda por cima, si uma fotografia de há três anos atrás, nem barba sequer eu tinha na fotografia que acoplaram aquilo. Uhum. Portanto, só a partir daí as pessoas deviam desconfiar, porque muita gente, muita gente, incluindo pessoas a partir do, do estrangeiro, que me ligaram, disseram isso é verdade, uhum. eu, eu categoricamente só ia pondo o. O, o mesmo, a mesma publicação com, com o um carimbo de falso. Fake news, falso, fake news, falso. Portanto, Há muita fake news a volta do, do Cotação. Epabué. Além dessa tu, uma, tu, tu mesmo, uma... visto agora que disseste, eu já não sei qual é a página, é a página? oficial. Eu tentei, eu tentei marcar aqui Exatamente. e vi várias páginas do Cota. É, é muito difícil porque se denunciam, eu peço aos, aos amigos e às pessoas todas que, que vejam bem aquilo que eu, que eu coloco. Por exemplo, colocam fotografias minhas com, com, com a minha ex-mulher. Eu não publico fotos no, no, no Facebook e quero a, a finalmente fechar a minha conta de Facebook. Uhum. Não vou ter mais conta de Facebook. E colocam fotos dos meus filhos e quando eu não publico isso. Uhum. Não publico. Daí que. Uh, é preciso ter muito cuidado com isso, principalmente pessoas que são públicas. E vai começar a acontecer contigo daqui a bocado, não? Já acontece, acredita? Então, é, então, é preciso que as pessoas tenham muito cuidado ao lidar com esse tipo de informação. Por isso, quando eu conheço as pessoas, vou sempre. Eu há muitas coisas que eu olho, mas vejo mesmo assim e digo: Nada, o Fly não havia de publicar isso, exato. Sim, não, não, não. Se eu conheço o FLY, ele não havia de publicar isso. Pois. Logo, são falácias de, sobre muitas coisas. Uhum. E isso eu nem ligo mais. Eu sou aquilo que sou, sou aquilo que digo ser e não o que as pessoas pensam uhum. do que eu sou. Eu sou uma pessoa, um ser humano. Falho, eu erro muito, eu acerto algumas vezes. Exato. O quanto disse eu... há pouco que pronto, dizer palavrões. Uh, atípico no. no Copiei dia... muito a minha mãe, já. Yeah. Uhum. O meu pai não dizia umas, um, não né? Já aqua... a minha mãe dizia todas. E aquela situação que ocorreu lá com. Depois se relacionou à Seleção Nacional. Uh... E yeah. há. No, no, no interv... Aquilo foi o intervalo. Foi, eu fiquei suspenso. Foi o intervalo do programa? Não, não foi, foi no, na altura dos destaques uhum. do, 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 do jornal da Zimbo. Estava a Laurinda Calças a a falar dos destaques da Zimbo, a dizer quais eram os destaques da Zimbo. E, acidentalmente, o microfone se liga. E a câmara eu não ouvia. O retorno do... Não tinha retorno, não ouvia a Laurinda. E só havia, e de um momento para outro, no gozo com o pessoal do estúdio, uhum. as câmaras sobretudo, estava ali a, a conversar e houve qualquer coisa lá que eu disse, das putas. Coincidiu, coincidiu com dela de estar a falar da derrota da seleção nacional de basquetebol. Coincidência. Tu, eh, tu já imaginaste Desculpa, se fosse <laughs> com o presidente da República? Exato. As consequências que isso estreia para mim? Exato. Injúrias. Uhum. Tu já imaginaste isso? Portanto, há uma responsabilidade que não é só minha. Sim. Existe uma equipa técnica que me supervisiona. E aí... ia é perguntar onde é que está a culpa? Porque agora eu coloco aqui uma questão: se fosse o nome do presidente aí relacionado a este momento, seria gravíssimo. Muito. É? Até se esclarecerem as coisas. Exato. Porque Mas... a responsabilidade não é, não é 100% minha. Mas de que era a responsabilidade então? Havia... A responsabilidade é repartida por, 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 uhum. por, por mim e por alguns colegas. Uhum. Ok? Por alguns colegas eh, que, que estavam no momento a trabalhar. A, a produção. E que eu sou super. Eu, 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 eu falo num estúdio. Como tu falas aqui com a tua regi, uhum. e aquilo vai para a regi, há um realizador, há um técnico de som, há isso e há aquilo. Portanto, é, eu estou aqui a dizer muito importante, estou aqui a agarrar-me nessa, nessa muleta. Uhum. E aí que nós, nós, nós dependemos de alguém que nos comanda. Uhum. E acho que disse, disse tudo. Daí para frente, <laughs> uh, o inquérito sendo justo, eu voltei à emissão. O inquérito foi apurado e depois? Foi. Foi apuradas assim. as responsabilidades hum. e se apurou que eu, tendo a responsabilidade de ter dito uma asneira no estúdio que não devia, pelo que peço desculpas, hum, não houve naturalmente intenção minha de o dizer no ar. Sim, sim. Só isso. Não, mas aquilo estava claro. Sim. Mas pronto, uh, enquanto gestor de uma, uma, uma estação emissora. Mas foi suspenso? Uh, oficialmente, oficialmente. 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 Foi suspenso. É, por um período determinado uhum. e depois desse período eu voltei à antena. Mas aquilo foi, foi comunicado pelas vias habituais ou chamado a uma reunião? Fui chamado uhum. pela, pela, pela direção da, da TV Zimbo uhum. que, tendo em conta a gravidade do assunto, é, fez-me assinar uma nota em que eu estava suspenso eu aceitei. Aceitei. Assinei a nota na hora. Uhum. Porque uhum. eu concordo. Concordei com a com ação disciplinar, mas, eu, eu, mas sempre porque a nota também diz que aquilo era durante aquele período que que seria apurado uh, um inquérito, seria um, um inquérito e quando apurado então uh, uh, se decidiria como é que ficava. Se, mas o cota sofreu se, as consequências sozinho? Não, as pessoas também so, sofrem não, não, não. Todos, todas as pessoas que estiveram envolvidas na verdade tiveram tiveram o seu quê. Uhum. Mesmo que tenha sido apenas por repreensão, mas todos, todos, todas as pessoas, sim. Como é, como é que sentiu-se, por exemplo, uh, pá, visualizou aquilo a tomar conta das redes sociais, o mundo inteiro? Uh, em que momento, em, como é que aquilo lhe apanhou? Em que momento estava? Qual, qual, qual foi o, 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 o intervalo dado após aquilo ter acontecido? Uh, para estar depois exposto na, na, na internet foi quase que imediato foi, imediato. foi quase que imediato pois, aquele foi tipo, o programa term... seguinte... não ah. que é isso o programa terminou e já estava oh. as suas recuam espera oh. aí foi no mesmo dia foi minutos depois. minutos depois minutos depois minutos depois minutos depois já estava nas redes sociais daí que quando eu dou conta que o piloto da câmara acende eu faço o uh. Sim. É, Porque dei conta que mas eu não me apercebo que o disparate que a fida das putas foi ao ar. Por isso eu tenho um realizador que me diz, que podia ter alertado: Salud, disseste uma Janeira pede, pede desculpa. Uhum. O realizador ficou tão petrificado, toda a Regi, todo mundo assim, e só no fim do programa, sem eu ter pedido desculpas, é que o realizador me anuncia: Salud, disseste. Aquilo lá, a asneira foi. Deixa-me ter-me avisado antes sim. de terminar o programa. Que pedia desculpas e dizia o que foi que aconteceu. Mas, a pedir desculpas depois de voltar à televisão? Filo nas redes sociais, sem mencionar, mas depois, quando voltei logo no primeiro programa, pedi desculpas, desculpas. A, aos telespectadores da Zinho. Sim, senhor, sim, senhor. E, e eles amam o cota, não né? tanto... é? E houve uma má compreensão por parte do. De de algumas pessoas, eh, sobretudo parentes ligados a, a atletas da Seleção Nacional, eh, que admiro, e que ouviu então que respondeu à provocação numa entrevista e, e sem ter eh, sequer falado comigo, eh, acabou por, por responder e, e tudo mais. Eu falei depois, logo a seguir, com, com alguns elementos da, da Seleção Nacional de Basquetebol, okay, okay. pedi desculpas, disse que não tinha nada a ver que eu nunca em momento algum diria aquela geneira para profissionais que já me deram muito orgulho. Sim, sim, sim. A nossa seleção de basquetebol é um orgulho para o país, muito embora nos últimos tempos não esteja tão bem, hum. mas é a nossa seleção de basquetebol, sim. a seleção que mais campeonatos africanos ganhou, sim. a seleção que já ganhou a Espanha, que vai a campeonatos do mundo e é tida em conta, então eu nunca diria o um impropério. Contra aquelas pessoas, contra as suas famílias, contra as suas mães. Nunca eu diria aquilo. Pelo que, novamente, peço desculpas, mas, naturalmente, sob o calor da coisa, alguns levaram a mal, mas acredito que já tenham percebido que não foi intenção minha uhum. ofender quem quer que seja. Exato. E, e, e nem saiu para a seleção, aquilo foi uma coisa. Que rolou no estúdio, o Cota reagiu. Mas o problema é que foi que o último contacto. destaque que a, colega, a minha colega fez Sim. foi exatamente da na seleção nacional. Uhum. E os filhos das putas que eu lancei para uhum. os meus colegas no estúdio soou como se fosse pela derrota da seleção nacional de basquetebol. Pois. Todos nós pensamos isso. E ainda bem que o Cota esclarece aqui. Mas velho, hum, eu vou ter que voltar à questão da Rádio Nacional. Uh, falou sobre denúncias, né? Quando tocamos no nome de algumas pessoas. Mas também há denúncias de que a rádio uh, também cobrou, uh, ou radialistas cobraram, para colocar artistas a ganharem destaque na Iiii, plataforma. boé! Se eu abrir aqui a minha boca. Mas pode, dizer... pode abrir. <laughs> Luanda vai parar. Nada. Como é que as é pessoas. São meus colegas. Uhum. <laughs> Muito. Mas é errado, é errado. A rádio, a rádio, absolutamente é, é rádio é errado uhum. a não ser que a rádio crie a estação emissora de rádio ou de televisão uhum. crie mecanismos para que isso aconteça. No ocidente e vamos dar o caso aqui de uma das televisões que nós mais vemos, que é a televisão brasileira, eles colocam à disposição das pessoas, para os grandes programas onde os artistas queiram passar, uhum. é, pagarem para passar no programa ou, se forem convidados, serem pagos. Uhum. Eu quero o fly no meu programa. Eu te pago. A rádio deve pagar para ter a. A rádio já paga, uhum. é, de alguma maneira, os direitos do autor. Mas és livre de aceitar o convite ou não. Uhum. Ok? Mas nos casos das, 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 dos canais de televisão e falo como produtor do primeiro disco da Patrícia Faria. Quando nós fomos a, a Portugal, fomos para o Superbox Super Rock, onde ela cantou. Nós fomos convidados tendo em conta que o, o, o disco dela também estava a tocar bastante em toda a lusofonia, tocava o disco da Patrícia. Daí que eles nos convidaram a ir e eu fiquei surpreso, surpreendido, quando chamaram-me para a tesouraria e eu recebi dinheiro por ela ter cantado no programa. Uhum. Não, isso é da praxe, fica assim, ok, já. Yeah. E, e depois disso, quando fomos às outras estações de televisão, aconteceu exatamente a mesma coisa. Uhum. E o respeito que nós aqui não temos em Angola, por exemplo, dos direitos de autor. Por exemplo, o Fly vai cantar uma música, uma música composta por um dos seus parceiros. O que tem de acontecer na legendagem da televisão é dizer assim. Eu sou o artista e estou a cantar uma música toa, certo? Uhum. Aparece o título da música e tende a aparecer embaixo Fly Squad. Só depois é que aparece o nome do artista que está a interpretar a música. Uhum. Isso significa que se está a respeitar os direitos do autor. É, é muito simples. Uhum. E eu não sei como é que nas nossas televisões não se consegue aplicar isso imediatamente. Porque nessas histórias acaba por, por nos esquecermos dos compositores, de dar aos compositores a importância que eles têm para que o artista brilhe. Porque a maior parte dos artistas no mundo não compõem. Michael Jackson compôs uma outra coisa, mas ele, como, como, como bom produtor que era, com isso e, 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 e tudo mais, ele viveu cantando música de outrem. De outros compositores, e está lá no disco. Uhum. Nós vamos ao disco, vou dar um exemplo do Nelo Carvalho, que cantou com, com Jacob de Varier. Uhum. Não, a música do Nelo Carvalho. Aquela música não, é, não foi escrita pelo Nelo Carvalho. Mas para todos nós, paira é que a música é do Nelo Carvalho. Mas não é. Portanto, nós não respeitamos essa, essa, tudo isso. Devo lembrar que em 1980 e 1995, fruto da minha participação no programa Conversas no Quintal da TPA, uhum que logo a seguir, um, ao, Ganggeta, ao personagem Gangeta, interpretado pelo, pelo, Beto, pelo Cota Beto Gurgel, de, boa, de muito boa memória, um grande compositor e intérprete da música angolana, eu entro para, para o programa. Depois daí, a TPA envia-me, eu passo alguns meses no Brasil, onde passei pela Globo, passei pela Universidade Federal de, de São Paulo, para nos no, nos eh, nos laboratórios ir aprendendo redação, rádio, televisão. E são esses laboratórios eh, os laboratórios que acabam por determinar eh, é como um teste psicotécnico que acabam determinando que o Fly não serve para rádio, que ele é muito melhor em televisão, que o teu sonho é ser apresentador de televisão, não. Você ou apresenta ou escreve, porque você escreve bem e deve aproveitar a sua pena para poder escrever, porque você vai ter muito melhor, muito melhor rendimento uhum. escrevendo do que falando ou apresentando. Sim. Daí, ou, ou passa a ser comentarista ou comentador. Daí que eu venho com tudo isso e, felizmente, infelizmente, não consegui dar o meu contributo para a TPA, porque. Logo a seguir saí da forma comum, entrei o, o ano passado e então logo saí também. Mas enfim, são, são ossos do ofício e vamos continuando a lutar para que a nossa panela não fique hum. sem gás. Mas o Conta não me respondeu só a corrupção na rádio, essas denúncias que existiram. E Ex, não existe, não, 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 os artistas não têm colhões para, para dizer quem são as pessoas. Hum. Os artistas são uma cambada de cobardes. São cobardes, porque há um colega meu que apanha, apanhado há, há alguns anos, apanhado, o artista foi lá e disse, não, eu dei ao fulano de tal 500 dólares, e aí o jovem foi, eu dei não sei quantos mais, eu peguei o jovem e levei, levei ao diretor da, da Rádio Luanda, e o diretor da Rádio Luanda chamou o colega e disse, é para as assim na frente, devolva o dinheiro do, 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 do jovem. Hum. Você me deixa aqui a sua música, a sua música vai tocar na rádio Luanda. O problema no meio de, de tudo isso não é as pessoas aceitarem dar dinheiro, é que estes corruptos sujam o nome de todos por, por eh, maior antena, por eh, sermos os que os que mais os que mais tinham audiência na estação. Eu e o Quintas acabámos no grupo das pessoas que cobravam dinheiro. Apareciam sempre os nossos e nomes e não era verdade. E não era verdade. Salou Gonçalves e Afonso Quintas nunca, não, nunca não, cobraram? Não. Que eu saiba do Quintas também não. Eu nunca. Uhum. O primeiro que quiser que me denuncie, eu dei dinheiro ao Saludo Gonçalves. Que diga agora, se cala para sempre. Portanto, eu, não, eu não sei, não sei do, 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 do Quintas, mas eu sei que não. Uhum. Eu sei que não. Porque nunca suou lá nas entrelinhas. Os colegas vão dizendo, são técnicos e locutores que cobram, que pedem dinheiro. E o pior, dizia, é eles colocarem o nome de... Não, o, no, no, no que há domingo, o Salu também vai tocar a música. Olha, o Quintas também vai tocar no, no Viva, noite. Viva Noite. Olha, o, o fulano vai tocar e nos incluem nisso. Como, se Como tiver quem a dividir diz. o bolo. Exatamente. Hum. Vai dar 500 que nós vamos dividir. Daí, eu ter ficado com... Ter é, entregue esse colega, o diretor da rádio, da rádio Luanda, porque ele tinha-me dito, não, conta com é, vocês ficaram com uma... De... Alto lá, que é isso, ficaram com, com o dinheiro. Alto lá, vê lá o que, que estás a fazer. Hum. Ah, então, ele veio. Houve uma vez que eu, eh, eu sou o, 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 a pessoa que criou a venda de discos de artistas Fui eu que criou no programa que é Domingo. Uhum. Portanto, é da minha autoria. A venda de discos na portaria. Na portaria da rádio que hoje se transformou. Né? É um fenómeno angolano. É um angolano. É um fenómeno angolano. uma marca que artistas... qualquer artista e, quer vender. Exatamente. em algum lugar, hoje, hoje já há vários pontos. Exatamente. Né? Hoje, depois também. a Rádio Nacional de Angola. Ah, saiu do projeto uhum. a Direção Provincial da Cultura colocou eh, no, no Cine Atlântico se primeiro, não, não estava a claro. dar certo e foi para a Praça da Independência que hoje virou que um sítio. Isso. Por exemplo, na, na, na portaria da rádio houve um artista que fez com que o quadro fosse alterado Após, Na Grelha foi, na, na rádio foi ou na Grelha? A partir, a partir do, do momento em que os Lambas passaram lá e aquilo virou um inferno Acabou. Depois do ensino de acabou. Foi o Nick. Foi o E o Nick faz passar para a Praça da Independência. A praça. E na Praça continuou, existiram tantas coisas na Praça, graças a Deus continuou. Mas então, quanto é que criou o processo de vender Exatamente. na portaria da rádio? Isso. Quem foi o Porque, primeiro a uh, Não me lembro. Uhum. Honestamente, não me lembro. Quem foi o primeiro a Porque eu ainda, e ainda havia avisando que aquilo não era para todos. Que alguns venderam três, quatro. Uhum. Bateram numa rocha terrível. Sim. E eu fui avisando, isso não é para todos, é mesmo para quem vai vender disco. Uhum. Vai, quem vai vender disco, uhum. quem tem nome. E os artistas saíram de lá envergonhados porque não venderam, não venderam mais de três cópias. Nós já ali, de um couro, é que comprávamos já um ou outro, porque o disco também é que chegar a ter em casa, porque aquilo não valia, não valia um corno. Uhum. Mas nós. Aquilo foi se desenvolvendo, ficou anos na portaria da Rádio Nacional de Angola e depois foi, passou para outras. E, inclusive, eu sou intimado pela Polícia Económica, na altura, para ir prestar declarações porque, segundo eles, eu retirava uma porcentagem do valor dos discos que ficava comigo. Uhum. E eu disse, epá, sinceramente, foi o que eles respondiam: então, vocês, por favor, isso é um, é, é, é um gesto. Da Rádio Nacional de Angola ajudar os artistas a vender as suas músicas, a vender os seus discos. Então, quem tem de estar aqui não sou eu, tem de ser o, o diretor-geral da Rádio Nacional de Angola. Chamem-no, chamem-no. Porque o, ficou a, por aí que eu retirava uma porcentagem dos discos que os artistas vendiam. 100% era do artista. Daí que, quando em determinada altura há uma artista que passa a pela Rádio Nacional de Angola, vendo o disco. Eu fui responsável por ajudá-la, fiz o spot, como fazia, chamei as pessoas e tal, e etc. Depois dela vender o disco, chamou-me disse-me: epá, naquela altura não se vendia dólares e quais, que tem quase a venda quais, eram 10 dólares, o disco custava 10 dólares ou mil kwanzas. Daí que essa pessoa coloca. No envelope 100 dólares, uma nota de 100 dólares. E vem até comigo e disse: para salutar aqui, isso, te agradeço muito o teu empenho, muito, muito obrigado, obrigada. Na verdade, foi uma artista, muito obrigada, e, e etc. Mas a música, o disco não estava a bater. Daí que ela encontra o diretor da Rádio Luanda, esse mesmo a quem eu entreguei, o colega. E lamenta o facto de a música dela não estar a tocar. E o homem disse a música não está a tocar porque provavelmente o teu disco não seja do agrado das pessoas. Isso, mas não, eu dei 100 dólares ao Salu. <laughs> o Humberto Jorge, Deus o tenha, como não era de Maiar, como é no maio, pega no telefone, Salu, vem cá. Eu chego no hall da Rádio Nacional de Angola, fui lá. Ele disse: Pô, tu vives a falar dos outros, afinal tu também aceitas dinheiro. E aqui está a dizer eu disse, Humberto, ela me ofereceu depois de vender o disco. Ela me ofereceu, disse: Pô, compra uma coisinha, pô, põe gasolina. Humberto Jorge, eu não vou me sujar por causa de 10 mil quase, 100 dólares eram 10, câmbio Sim. de 10. Sim. Eu disse: Eu vou entregar o dinheiro agora, eu vou buscar 100 dólares, vou comprar 100 dólares agora para devolver o teu dinheiro. Ah não, mas não, ele, ele, ele é que me ofereceu. Mandei logo para a puta que apariu. Nali, fui buscar o dinheiro. Não, não vou aceitar de volta, porra. Tirei o dinheiro contra ele e pus mandar. Uhum. Assim mesmo. Uhum. E a partir daí, nada, nada de ofertas. Ok. Conta, porquê é, é que saiu da TPA pela última vez? Fez parte? Porque porque é que já não, tá? não tinha espaço para mim. A Covid alterou a programação. Uhum. O espaço que era para ser meu que eu e o mesmo que faço na Zimbo, uhum. que é 19-20, tem o diário da Covid, que continua até hoje. Sim. Então, uh, fui convidado a voltar à TV Zimbo e voltei. Ok. É se o programa fosse feito na TVA, uh, o alcance seria maior? Uh, seria tão quanto é na Zimbo. Já não interessa. Seria o ecos e factos. Uhum. Eh, tão ou. A característica ou... seria a mesma, a forma de comunicar sim. e os problemas sim. a serem Basicamente. Basicamente. A teria a mesma abordagem. Uhum. O ecos e factos já fazia. O ecos e factos já mas denunciava. Não com, mas com denúncias? Não com, com, com denúncias, sim. Os repórteres iam atrás de denúncias, uhum. da água de luz, não era tanto eh, o banditismo que hoje temos, os assaltos. Isso e aquilo, mas era, eram questões que o, o Ecos sempre, sempre, sempre passou na, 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 no, no programa. Okay. As reclamações eram mais questões de reclamações de mau atendimento público, de maus serviços públicos e coisas. Estava a dar uma olhada nos comentários e insistentemente perguntam uh, sobre o problema com o Miguel Neto. Teve algum problema com o Miguel Neto? Sobre isso não sei nada. Não. Então, também achei estranho. Não. Uh, ignorei, mas olhei novamente e vi que tem. Uma vez eu eu é, é, falei falei de alguma coisa do, do Miguel Neto no dicas e dicas. Dicas e dicas. E Miguel Neto veio ter comigo e disse: "Pá, não fala de mim. Não fala de mim. Eu disse, eu vou falar de ti, quantas vezes foram suficientes? Desde que tu me des motivo para falar, eu vou falar. Qual é o teu problema?" Uhum. Tu também falas. Se não tardou, ele tá, apareceu também com aquele programa dele, onde também começou a fazer as mesmas, as, a mesma coisa. Uhum. Foi só uma discussão, naquele momento meio, vou fazer, vou continuar a fazer. Uhum. E acho que isso aconteceu na RMS. Eu tinha ido lá comprar uns discos, ele também, encontramos-nos lá, pô, não fala de mim, eu, da mesma forma como ele, mas para coisas vou falar de ti, sim senhora. Quem tu pensas que és que eu não falo de ti? Falo de ti, eu falo de quem eu quiser. É uhum. que ele terminou aí. Ok, ok. Depois... Uh, o Rafael saiu, como é, está vocês e tal, e é. saímos, fomos conversar ali ao lado dos nossos carros, como é, pronto, passou mal, vou falar mesmo de ti. E <laughs> pronto e foi, não te, nunca tive nenhum problema com o Miguel Neto, zero. Ótimo. Foi uma discussão, uma altercação uhum. rápida e não passou disso. Ótimo. Ah, mas, velho, acho que terminamos. Uh, obrigado pela presença mais uma vez. Muito obrigado. Espero que tenha gostado do programa de hoje, ou seja, da sua passagem por aqui e qualquer coisa que precisar do nosso lado nós enquanto Fly Podcast aqui é a minha produção como já conhece o Dado estamos aqui inteiramente disponíveis Maravilha. para colaborar com o Cota e continue com o programa porque fala Angola como disse há pouco acaba por ser o porta-voz da população é. E é mesmo. relata os problemas põe aqui coisas e, e é bonito quando temos veículos de informação uhum. que, que, que denunciam e, e, e trazem soluções às vezes a denúncia traz uma solução, né quando ninguém diz e nada. Traz. E, e o programa tem tem, tem sortido efeito. Uhum. As denúncias têm sortido efeito. Uhum. Na sua maioria. É... Por outro lado, quando me falaste na TPA teria um efeito maior, muito maior. Porque a TPA tem delegações provinciais, o que a Zimbo não tem. Uhum. Então nós ficamos muito circunscritos a Luanda, maioritariamente, a Benguela, que tem uma delegação da Zimbo e a Uila, tem uma delegação da Zimbo, uhum. que ainda vão às províncias limítrofes, mas, naturalmente, não conseguem ter é, to, toda a matéria... toda a, a mater... dizer, é no, é informação... É, do país. Do era Brasil. essa a ideia na altura que era um momento de crescimento da TV Zimbo. Uhum. Mas as coisas mudaram e hoje já não há essa capacidade de poder atacar o mercado eh, angolano na mesma proporção como se trata a Luanda. Portanto, uhum. daí... Eh, Pedir desculpas eh, não é por crer é simplesmente porque não dá para fazer, porque senão nós faríamos, claro, com todas as províncias da mesma forma, com o mesmo com equilíbrio e ouviríamos todas as pessoas da, da, de igual modo. Daí também, quando eh, me desloco a algumas províncias, tem pessoas que, há pessoas que me procuram para fazer denúncias, para hum, solicitar. Que façamos cobertura disso ou daquilo, pelo que de alguma forma sinto que o nosso trabalho, o trabalho da equipa Falangoli da Zimbo, tem valido a pena, tem sido um, um, uma boa contribuição para o pluralismo, pluralismo uhum. e para a verdade das coisas. Muito obrigado, Fly. Uhum. Obrigado a todos vocês que do mundo um, estão aí a repartir um pouco. Da minha trajetória, do meu mundo, das minhas coisas. Desculpem qualquer tipo de emoção que tenha passado do limite. Fiz de tudo para não chorar porque eu sou um chorão de merda. Muito obrigado a todos. Desejo boas festas. Desejo um ano 2022 cheio de amor, de muito amor, de mais amor ainda, de mais amor e de alguma prosperidade. Mesmo que seja só um bocadinho, isso é um ganho deste que todos nós ganhamos. Uhum. É ano de eleições, é ano de fazermos e dizermos a verdade por meio do voto, sem gente andar na rua com cartazes, sem precisar da polícia estar a disparar com quem quer, para quem quer que seja. Nós temos o direito de, de nos manifestarmos, mas também temos o direito de respeitar a ordem e a lei. Façam as manifestações, sejam coerentes, sobretudo. Reclamem os direitos que tenham de reclamar, mas com ordem, sem espalhafados. Viva Angola. Viva Angola de todos nós. o coração. É isso aí, é isso aí. Já fechamos o programa, lembrando que na segunda-feira... Iremos voltar aqui neste canal para fazer o talk show final RRPL com a presença dos gladiadores uh, finalistas Valdemar versus Brasa. Também teremos as batalhas da G.E.L. com o Benilão e o Young Black contra o DeWise. No show, dia 26, vamos ter as atuações de Dizzy, é o nosso convidado especial, MC Cabinda também, Boy G e Ascensão Music. Quem quer assistir o evento. Temos o, o nosso IBAN disponível, tudo no cartaz, aqui também no programa. Temos o um número também disponível para você poder mandar o comprovativo e garantir a tua presença. Podes também ver pela internet, a partir do Zoom, o procedimento é o mesmo. Temos agora novos patrocinadores, novos colaboradores, temos o apoio da BASA, que é uma operadora nova da Unitel, temos o suporte também do Carrega e também temos o suporte da Betsport, onde você pode fazer as apostas das batalhas na RRPL. Portanto, fico por aqui com promessa de voltar para mais um Fly Podcast. Ficamos muito tempo parados, Mas vamos voltar sim senhora, já sabem onde me encontrar, é aqui sempre neste canal. A placa já chegou, a gente vai expor aqui a placa ah, já nos próximos dias e principalmente no talk show e a nossa série que está a ser produzida também vamos colocar o trailer para vocês poderem visualizar. Então eu fui. Como diz o meu cota-salu, um chi coração para todos vocês. Não vou dizer Feliz Natal ainda, porque ainda tem muita coisa para vos dizer, muitos vídeos para gravar. Então, no tempo certo, direito de dar a minha, a minha mensagem de Feliz Natal e obrigado à vossa audiência. Subscrevam no canal, deixem um like no vídeo e partilhem. One.